E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão E para você que já me conhece, por favor, ainda não está inscrito no nosso canal, irmão Então dê essa moral para nós aí, se inscreva, deixa o seu like, confere se você ainda tá inscrito Hoje eu ouvi uma parada que eu nunca tinha ouvido, mas que faz muito sentido, você viu? Eu tô desde 2007 no YouTube, neguinha, uhum. e hoje de manhã eu gravei um vídeo lá no Eu Sou Seu Pai E aí teve um rapaz que escreveu assim, que eu falei assim, pô mano, vê se você ainda tá inscrito porque o YouTube tem essa de desinscrever as pessoas. E aí ele falou assim, ele falou negão, tem uma fita que acontece aqui, tá ligado? Que ele falou, ele falou assim, ó, pode ser que o YouTube desinscreve as pessoas, porque se a pessoa não interage, ele acaba achando que aquele aquele cara ele é só um bot que você às vezes pode ter criado outro ou não, pessoal de fazenda de servidor e o caramba para poder só ficar seguindo sem, sem interação. Ele falou assim, então começa a pedir que as pessoas que estão assistindo comentem, nem que seja qualquer coisa, ou não só é, é, interajam, dê, dê o like, que já é interagir também, né? Você dá o like e tal. Mas fica ligeiro com isso, porque às vezes a pessoa te assiste, não tem é, lance nenhum, ele ainda jogou na minha cara que ele fala assim, ó, pode reparar você. Todo vídeo que você assiste, você interage? Aí eu falei, putz, temos aqui um hipócrita, que sou eu. É. Que nem todo vídeo, então agora eu estou com essa meta de interagir, nem que seja colocando um ponto de interrogação, nem que seja falando gostei, entendeu? Então eu peço para vocês que façam o mesmo aí, porque pode ser que ele esteja certo, pode ser que não seja simplesmente uma ordem que veio dizendo baixa a relevância do canal, porque estão dizendo aí, né? Tem uns boatos dizendo que é isso. Tem gente dizendo assim, ó, oh, quero, mas é pra falar que foi, ele infringiu as políticas do canal, não sei. Estão falando aí. Um boato, boato. Por isso tem que regularizar a internet. Porque esse povo tá muito boateiro. Entendeu? Por isso que eu sou a favor dessas coisas aí. Ai, ai, ai. Gente. Mentira, eu não sou não. Mas, ó, por favor. Não esquece de deixar o seu like aí, fortalecer o nosso canal. É muito importante que você fortaleça o nosso trabalho aí. Hoje é dia 9 de abril de 2024. Estamos chegando muito próximos aí do meio do ano. Daqui a pouco já é Natal. E daqui já... não, daqui a pouco já é nosso. Não, daqui a pouco. Dia Caraca. das Mães, Dia das pulei, é... pulei, pulei várias etapas Essa agora, Dessa Dia Exatamente. dos Pais, daqui a pouco tá chegando tudo aí, então, ó, pra por favor, por favor, nos ajude, certo, fortaleça aí o nosso trabalho, sempre muito importante que você compartilhe o nosso conteúdo, você nos ajuda muito quando você compartilha o nosso conteúdo. Muito bem, Isso, aqui, um deixa beijo. eu começar aqui, dando um boa tarde muito especial aqui ao Barbosa, tá chegando por aqui também. Boa tarde, Barbosa. Boa tarde para a Denise Adélio. Boa tarde. O Barbosa está até comentando aqui que a Cleide foi a salvadora do Jamal ontem. Jamal ontem, voltando da Ripa, foi, foi carregar o bilhete único lá no Parque Dom Pedro pior lugar do mundo para você carregar o bilhete único. Você demora e se você moscar, os caras te deixam só de chinelo lá. É. É, demora. É aí que acontece. Deu 50 Nossa. conto para a mulher. Ele falou que a mulher não deu troco para ele. Ele voltou. Foi pegar o troco, quando bateu a mão na, no, no, no bolso, cadê o bilhete? Perdeu o bilhete, perdeu o troco, não tava nem com, com a nota fiscal. Ele tava com a nota? Ele tava com a nota. Tava com a nota, pelo é, menos. Foi uma sequência de infortúnios. Pois é. E aí, mas... eles têm grana, sem lenço, sem documento, ligou para a mãe dele pra mandar ele dele salvar ele. ele, ele. Ligou pra mãe Na verdade. Na verdade, ele me ligou para falar que hum. ele ia andando. Ah. E eu falei para ele: espera que eu vou levar o bilhete para você, senão você vai piorar a situação. É capaz de você ser assaltado e levar uma facada no meio do caminho. Que Nossa, aquele caminho. Ele, tem time, mano? Não, ele ia vir ah, do parque do é Pedro. Nesse ponto, ela não tá tão errada. Não, porque é, eu falei assim. Nem... eu já fui assaltado porque ali junto é, com ele. É, foi onde o Alessandro foi assaltado. Eu falei, é. nem seu pai volta a pé nesse pedaço aí. É. Eu falei, você já tá cagado, A não já sei mal. que eu tenho com um o facão, aí nós volta Então, ele você já. Vai... Aí eu volto. Sabe aquele feira. dia que você tá cagado? Eu falei, você vai voltar andando, vão, vão tomar seu celular. Eu falei, fica aí que eu vou pegar é. você. Eu falei aí pra peguei ele meu filho. ônibus. <laughs> falei pra ele, falei, filho ele, tava puto. Mas assim. A mãe é a última que a gente liga. Mas assim, Obrigado. o cara também foi filho da, da mãe com ele, o cara que fica lá, no onde você pode passar com as baga a Quem passa com carrinho tal. E eu falei assim, filho, mostra a nota fiscal pro, pro cara e diz que, o que aconteceu. Só que aí o cara não botou uma fé nele, entendeu? Hum. Aí eu falei, mostra a nota fiscal. Só que o ele cara tava não tem com, a obrigação de botar o a fé O cara nem. tava com o meu bilhete, eu já mal tava com o meu bilhete. Aí o cara falou: não, vai lá, pra, cancela seu bilhete, que aí volta o crédito. Aí não sei se o Jamal ficou. Com receio de dizer que ele não não era o bilhete dele, era o meu. Aí ele falou assim: mãe, Eu falei com o cara, mas o cara me jogou para outra pessoa. Olha o conselho acho... da Cleide foi esse conselho que a gente deu, Kaique? Não, ah. eu falei para ele não. falar o que eu faria era explicar para a pessoa: Olha, eu, eu tô voltando do trabalho, eu acabei de recarregar meu bilhete, sumiu, tô sem meu dinheiro, eu posso passar amanhã, eu pago. Eu pedi, acho que eu ensino os moleques do sou Seu Pai que a gente não pede ajuda para quem ganhou um crachá e uma caneta. Eu pediria para alguém que tá como já aconteceu comigo essa já. Essa pessoa, ela só um rei pedir. na barriga. Não é pra essa pessoa é, que você pede ajuda. É, mas você tá mostrando que você tá. Só pra quem você pede ajuda. Ah, eu fiquei chateada com você o cara do Você pede ajuda pro cara do, do passagem é quatro. Tanto que eu fiz questão de passar e com tá ele. Né, pai? Já tanto, tá que, tanto que eu fiquei. É. Tanto que eu fiquei. Eu passei bem do lado. Eu falei para ver com o moleque não tava mentindo. Eu falei, onde foi que o cara. Você passou e o cara desacreditou de você. Ele falou ali. Eu falei, então você vai passar o bilhete bem pertinho dele. Aí eles ficaram olhando assim. Falei, ah, pelo amor de Deus, né? O moleque tá voltando de mochila. Tá voltando do trampo. Passa lá que você vai ver que ele vai estar tá com a sua mamãe. Poxa, ainda volta, ainda, ainda fica desacreditando. Não, agora vai se que é aquele. Não, lá, eu, fico... Lá, mãe, não eu, fico... eu fico brava, porque se aqueles é nóia, tudo aí os cara deixam passar. Se é morador de rua, eles deixam passar. Eu acabei de falar, ah, falar. Você falou pra ele pedir ajuda. Não, do cara eu que não falei um pra ele pedir ajuda. Eu falei para ele: um Mostra pro cara o, o seu comprovante que você passou a condução e tal, o cara ficar desacreditando. A questão é: se fosse um nóia, um vagabundo, ele deixava passar. Por isso que eu falei para ele, aguenta aí que eu vou te pegar, eu vou pego Por isso que não foi esse o conselho que eu dei. Não, eu fico brava. O conselho que eu dei? Ah, vá. O conselho que eu dei foi muito Agora essa vagabundo passa aí, vagabundo. Não os caras fica é lá. Isso, é. Os caras fica lá passando. Ah, eu fiquei brava. Os caras fica lá passando o bilhete na cara deles entendeu? Por isso bilhete um pra... atrás do outro que o cara... Você sabe lá onde que aquele cara pegou aquele bilhete os outros passar acabar, Ah, vai se lascar. É eu, fico, eu não gosto dessas Caramba. coisas, não. O cara do passagem é quatro, só tá não, trabalhando. É o problema dele. É é, mano. É não, eu fico brava. O, o totalitarismo, ó. É, Se fosse é, tem que Se regular, fosse mano. vagabundo, ele tinha deixado passar. A Alexandre Se de Moraes. Que habita, que habita Ah, aqui, para, menino, tá voltando do serviço. tá vendo que o moleque não é noia né? Nada. Ah, ah sai fora. Você deu, você deu uma prancheta uma caneta pro cara, mano, não. já era. Eu, eu, o meu conselho foi não fala com esses caras. Esses Vai caras fora. não resolvem nada. Esses caras é o seguinte. O, o, o... Ó, o Bruna tá falando, é mesmo. Se fosse noia tinha. Lógico que eu fiquei puto. Falei, meu, você mostrou pro esses cara. Encontrei, caras... mas, mas o cara. Eu falei, ah, então fica aí onde você tá. Não precisa pedir nada pra ninguém, não, que eu vou aí te pegar. E é por eu esse outro que bilhete. eu falei que a mãe é a última que a gente chama. Ah, vai se lascar. É vai ou não que... é, Caí. quase não é falei vergonha. Quase que eu é. falei pro cara, você tá tirando? Ah, você tá vendo que você o moleque tá, tá voltando da escola? Aí você fica. Eu falei, ai, seus filhos da mãe. Caramba. Nossa, mano. eu fiquei puta da vida. Fiquei se você, puta. Se eu fosse buscar eu já mostro, eu aqui, cara. Ah, o você ia fazer o quê, cara? Ah, não. Se eu fosse lascar, até meu. lá buscar... Oxi. Não, primeiro nós íamos esgotar as, as possibilidades. Primeiro. Não, eu já voltei brava. É? Já. Ia ficar assim, Antes de eu sair daqui, a gente ia esgotar as não. possibilidades. Tá ah, eu, eu não gosto é, dessa tenta coisa, não. Agora, eu não e ele ia voltar andando. Eu Falei, não, Jamal, não volta andando, não. Meu filho ia voltar andando porque ele é ia Ele ia homem, voltar mano. andando. Ah, ele sei? falou: não, mãe, eu vou voltar andando. Eu Falei, você não vai voltar andando. Você já tá cagada. Quando Jamal. ele pegasse aqui, eu ia abrir o cara. Eu tinha certeza que se ele voltasse andando, alguém ia assaltar ele. Tem dia que você tá cagado. Mesmo. É eu sério. Eu ia brigar, mas eu ia é brigar o Eu ia brigar, não, ele, mas falei, eu ia brigar o Falei, tem dia que não é o nosso dia, porque tipo assim foi uma sequência de coisas. Você vai carregar o bilhete, a pessoa não te dá o troco, você perde o bilhete, o cara desacredita de você. Eu falei, mas eu Dentro aí. dessa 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 conversa ah, toda, teve algum momento em que você falou, já mostro, foi vacilão para caré aqui, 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 ó. Não, Entendeu? eu não falo isso todo dia para ele. Calma, tá o gente... brava comigo. Que... Aí, Oi, eu não sou cara. o cara que fica na canção ah, não. Tá alterada, tia. Eu igual, Calma, Tia. Sai fora. Cada tá a razão pro cara ainda, sai fora. Calma, aí Tia. Ai, Calma, aí, eu aí eu... Tia. Olha, gente. Eu fico brava, não vem. Ah. Você tá alterada, Tia? Lógico que eu tô alterada. Eu tinha acabado. É, é, é. Ah, eu tinha acabado. A Luna tinha acabado de chegar em casa da escola. Daí ele ligou e falou: mãe, eu vou voltar Ai, andando. Falei: cara. não, falei, Jamal, espera aí, Jamal, fica, fica aí que eu já tô. Eu falei indo. pra ele assim: eu falei, aí eu não. vim andando de lá até aqui. Aí eu ia falar pro meu pai lá? Meu pai tava aqui ah, e o Alessandro deu é um saco de vacilo <laughs> também. Você ia falar o quê, é, Eu ia falar. O primeiro que ele chegou aqui, eu falei assim: ó, em primeiro lugar, Jamal, a sua mãe é a última pessoa que você chama. É, se ele chamasse você, é última... você ia lá. Não, você ia mas deixar o gente... menino ficar se humilhando lá com a, a gente ia esgotar ah, as sai opções. fora. Que opção, o quê? A gente ia esgotar as opção opções. Que opção ele fez, carregou o bilhete, perdeu o dinheiro, falou com o cara da estação, Ei, o cara não pior, foi? Ele vai ficar me para pros outros? Na pior. Ah, sai na sai Na pior, o que eu faria era é o seguinte: eu pegaria um furafila. Ah, um então eu pegaria não um furafila. E tiver, eu faria? não vai ficar se humilhando, não. Na pior, eu pegaria um furafila, desceria lá no terminal e faria assim, ó. Passa aí. E pronto, ia falar, vambora. Faria o quê? Eu pegaria o furafila aqui. E sem descer da, do, do terminal. Mas eu não saí do terminal. Sem eu tava descer de do terminal, eu só ia fazer assim, ó. Bora. Entendeu? E não foi isso que eu fiz? Não, você deu um não, show. Você, parceiro, é, você. Vamos passar a... Vamos passar ah, lá. Ah, aonde? Tá eu quis passar perto do cara. É. Ele alemão, ali eu tem que ver Eu quis passar perto do cara, tinha um cara e uma mina, eu falei: "Quem foi o cara que deixa você passar aqui. eu passar aqui?" Falei: "Então nós vamos passar bem aqui pertinho, para ele ver que o moleque não tava mentindo." Ah, vá, cheira peido. Nossa, eu fiquei, Nossa, eu fiquei, brava. fiquei brava. Fiquei brava, fiquei brava mesmo. Eu falei, eu falei, Caramba, eu falei pro Jamal meu. assim: "Jamal, você chegou a falar fiquei pro bravíssima. Você falou com o maninho do passagem é 4? Ah, aí ele falou assim, é pô, quatro. pai, nem lembrei. Eu falei, tá vendo, mano. Aí você vacilou, mano. Aí ah, ele ia falar, o cara ia falar o que pra ele? O maninho do passagem é o quatro? O cara ajuda. O quê? Eu, eu confio é. mil, eu confio mil vezes no Maninho do Passagem é quatro do que nesses? Se eu chego no Se eu chego no Maninho do Passagem é quatro, você vai falar assim, irmão, sem maldade, tá ligado? Ó, oh, deu umas zic aí, perdi meu bilhete, tem a moral de passar aí, depois eu volto aí, nós desenrola. Pô, o cara na hora, irmão. Tá aqui, ó. Tô mentindo, Kaique? Já aconteceu comigo. Já gente. aconteceu com o Kaique? Tá Já aconteceu com todo mundo. Mano, tudo é uma questão de trocar ideia. E saber com quem você está trocando ideia. Você é, ele fica preso em Guianá. Se você chega no maninho do passagem 4 e fala assim: Olá, meu bom homem, por obsequio, o senhor poderia, por favor, passar. O cara fala, sai você daqui, é ó. Isso é tira? Cadê seu distintivo? É... <laughs> Agora... Agora, se você chega. É igual se ele fica preso em Goianás. Ele te liga pra você ir pra Goianás? Ou é. ele fala pro cara que você pode entrar por trás? Eu já eu falei acho. pra ele que ele tem que ter um dinheiro guardado se na mochila que ele mano, não mexe. Quem, é, quem é o cara que tá na contenção aí da lotação? Não, o que eu falei pro Jamal é, Jamal... Como só, ele só, é? só... Eu Não, não. Eu, eu falo pra ele, Jamal, só conta com você. E é simples assim. É aprendizado, filho. Hum. Aconteceu, paciência. Fica de olho, o bilhete é dinheiro da condição do mês todo. É a última coisa no mundo que você tem que descuidar. Te ele perdeu o seu ainda. É o bilhete. Que, que é o bilhete aí do Alessandro se ele perde Eu o bilhete falei, da meu, Vixe, mal. bilhete é, é... nossa Eu nossa falei, bilhete é coisa que você não pode perder ah. que é a sua condução do mês todo ia então, ser um ano na orelha você tem que estar tá sempre batendo a mão no bolso ao contrário disso, coloca 10 conto na mochila e é. já era. Que às eu, vezes até eu no trampo, dei papo pra ele. às vezes até no trampo o pessoal não empresta. Esse aí é um papo que você, você pediu, copiou o de não mim. Esse papo eu dei para ele. Ah, falei, aqui, ó, esse papo ah, esse é sai fora. Falei, ó, você tá, gravado, tá gravado. Fora. Tá gravado. Não vem com essa não. Eu falei para ele assim, eu falei, ó, você viu a vida inteira o seu pai. Ah, levar... você falou depois que eu já falei várias vezes. Por que, ah. que você acha que ele colocou 40 no bilhete e guardou dez? Não não não, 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 não. Tô falando assim, ó. Guarda não. Não. Perdeu. perdeu, a mulher Ela não perdeu o dinheiro. Ela perdeu. Ela perdeu. Você, ah, você caiu nesse, nesse caô dele, de que, a mulher era, que de que a mulher perdeu o dinheiro, não sei. Ah. Não sei o que ele anda fazendo aí na, na, pela juventude dele. É. Que eu, eu mesmo tinha esse louco também de que perdi o dinheiro e estava ah, gastando é no piperão. Eu tava tá gastando no piperama, não sei. Você tá me irritando que eu vou Eu vou descontar toda a raiva que eu tô sentindo com você. E eu não tinha remorso, não. As pessoas falam assim, pô, negão, mas você não tinha remorso? Não. Eu nasci sem remorsos Tá ligado? Eu não, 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 desconheço essa palavra. Te e aí é o seguinte, eu falei para ele assim, Jamal, você a vida inteira viu seu pai, mano, sempre tem vintão na minha mochila que eu não gasto de jeito nenhum, porque é para emergência. E você tá ligado? O que não falta na vida do seu pai é uma emergência, entendeu? Sempre tem uma emergência pra gente que a emergência adora esse dinheiro, entendeu? Um, tem um santo chamado emergência. Falei, guarda esse dinheiro na picadilha, esquece que esse dinheiro tá lá, porque um dia esse dinheiro vai te fortalecer. Entendeu? Entendi, pai. Falei, então relaxa, filho. Isso aí. É... Relaxa, tia... Da próxima vez você me liga, que aí eu te dou as opções que você pode. Ah, de Deus, né, você Alexandre? pode fazer nas me opções Me liga que eu vou te dar as opções para você. Ah! Se <laughs> é ele não tivesse você, Cleide, ele ia é. virar. Mas é, ele, ele tem. tem, ele tem. Se você estivesse lá, no, no, lá, lá, um lá, lá em Brasília lá. Se você estivesse lá em Brasília lá, com a sua irmã e a Janja, e aí? Eu vinha é lá, é pegava o voo e ia lá. Se dane após que você convencia a Janja de te trazer de avião ah, da Fábio. eu falava com alguém, pedia para alguém, que... ah, <laughs> dava meu jeito, as meus corres, mano. moleque chegou aqui suavão, mano. Nós até cantamos para ele e o Jamal lá lá, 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 lá. que Queria... ele. Começou o resenha e não tinha chegado. Ah, tá. Não, coloca o comecinho aí, comecei, ó. É, colocar... ó, se liga, ó. Olha o comecinho aqui, ó. É o último vídeo aí de você sobrar. Comecinho aqui do Jamal chegando no resenha, ó. O falando no resenha, tá aí, né? falando, é... cadê esse vagabundo? Cara? É, mano. tem esse é, porra desse preço, moleque? Preso no, no trânsito? É, no... Né? é, mano, agora é problema de homem, né? É, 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 na é terra, problema de terra homem. É, problema de pô, que acumula a mercadoria lá e Olha, ele sai mais tarde. Olha, problema de macho. Não, que na minha empresa. na minha empresa Na minha empresa acumula mercadoria. Na minha empresa acumula mercadoria aqui, ó. Saca tá a sua tela, pai. É uma lágrima. Se rádio. liga, se liga aqui, ó. Começo do resenha de pai e filho de ontem, ó. Ó. Pegando não busão cheio essas horas, cê é louco. Pagar é foda. Ó. Mas não vai Cadê? Tá trabalhando, né, mano? <laughs> <laughs> o menino passou na polícia e tá ligado. Pegando busão cheio essas horas, cê é louco. Pô, é foda. Eu mandei mensagem pra cliente e falei assim: Cadê o Jamal? Ela falou aí, tá? Olha ah, lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha ah, lá, olha lá, olha ah, lá, olha lá, olha lá, lá, lá olha Lakers, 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 olha, olha lá, 17 vezes. A cara do basquete. Champions, champions. É, champions. É, champions. É, champions. É, champions. É, é. é. Só levantar aí, levantar aí o bagulho, segura, segura, segura ali, ó. segura o bracinho aí. Ah. Quando vai, vai, vai que, que você, você consegue, consegue. Vai, vai, vai. vai, vai. Aí, você, você joga, joga no Lakers, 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 Lakers. cara, você não vai é, saber. É, né? é. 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 Sabe é. quem chama os outros de Champions é. também? O Negão lá do... Os do... aleatórios, o... esses dois aí. Pelo amor de Deus. Aqui, ó, ele contando lá, ó. As Às vezes o trabalho As pode ficar fita extremamente é, eu, aí. Calma aí, deixa eu a pular de aqui que você sim, sim, a ponto quando por vocês, não é pra pular não hein? Eles você tá, você tava com, com, com Não, mas só não, se, não, se, se ele tiver o Pô, foi no de inteiro de 10 passos não, não, Como só... que ele perdeu a notinha? Ele perdeu o bilhete e não vai perder ele a notinha, notinha. caralho <laughs> não ele, ele não sabe nem se perdeu a perdeu... notinha Se você <laughs> tiver a notinha, se tiver a notinha acontece isso mesmo É, então, porque eu perdi o meu bilhete uma Igual ele, aí eu falei Caralho, o que eu faço agora? Eu fui lá, aí os caras puxou. Depois vocês assistem lá, mano é isso aí, eu dei uns conselhos pra ele. Falei, relaxa, mano. Só uma exagerada mesmo. Só uma exagerada nesses bagulho mesmo. Nem, nem esquenta a cabeça, não. Eu sou exagerada no que, ele Eu exagerada pra caramba. Ah, só um... que... Parece que ele perdeu, sei lá, a vida, mano. O moleque só perdeu um bilhete só, mano. E agora ele tá. Ele tem dinheiro, mano. Ele paga o bagulho. Oxi, você vai cobrar os créditos dele, Twitch? Como não que ele tem ele. dinheiro se eu ele tá. Cobraria. Como que se ele tá no Pix? Cê Como vai... que ele tem dinheiro? Você vai, cobr... vai cobrar os créditos dele? Não, eu vou cobrar de você. Ah, lá ele. <laughs> lá ele. Tem que cobrar. Depois mano. me pergunta, por que, que você não ligou pra mim? <laughs> você seria a última. Se eu estivesse passando um perrengue, você e o Kaique seriam as últimas pessoas que eu ligaria. <laughs> Com certeza. Tá bom. Eu ligaria pro Jamal, porque eu sei Hoje... que ele ia lá me salvar. Agora, vocês. Depois do resenha de ontem, depois do resenha de ontem, o Jamal já tá ligeiro para esses problemas. Você, você foi lá e, e resolveu o problema dele. Eu tô dando opções para ele, tô dando ensinamentos de como ele pode resolver. resolver e que falando... quem você, pro você pro acha ele? que tava falando? Quem você acha que tava falando com ele quando ele descobriu que perdeu o bilhete? Você? Não porque ele não me ligou, se ele me ligasse. Ah tá, depois falei, que já resolveu o problema. Falei para ele né? assim, falei ó, liga pro seu pai, liga pro seu irmão. Se nenhum dos dois resolveu, nenhum dos dois atender, ah. aí você liga para sua mãe. Se a sua mãe ela tem, ela tende a exagerar tudo, Tá ligado? Ela tende a sua mãe tende a exagerar, ela tende a achar que você é um anjo e o resto do mundo é, é composto de demônios. É, isso é, verdade. É mano, não é assim, a vida não é assim É verdade Eu ensinar pra ele a humildade, a humildade de chegar no maninho do, do, do... Ah, Aqui maninho tem, tem que chegar também, no que irmão, mano, tem que chegar no irmão ali do, do passagem 4 Ai, Eu vou pro e 4 Chegar no irmão do passagem 4 e falar Irmão, aconteceu isso daí, você hum, podia vai ter Vai chegar em ninguém de passagem um 4 nenhum, mano. Mas se você não tiver, se ele não tiver crédito Não, não importa Não importa, ideia, tem tem importa. põe você um dinheiro no bolso Tem que colocar Um dinheiro no bolso e pronto ah, isso foi a primeira comida de tá. rabo que eu dei. Tem que colocar o dinheiro Falei, no filhão, bolso. você tem que estar tá sempre com o dinheiro aí. Só é que tem dia que. Jumps. Tem dia que. Jumps. Tem, Jumps. tem Jumps. dia que é osso. Mas é isso. Eu, eu, só, eu, eu só acho que você está certa se o cara tivesse distratado já mal. Aí sim. Ah, é. Alessandro. Aí, aí eu taria, O menino eu mostrou a, a nota lá com a data, tinha acabado de carregar. Pelo amor de Deus. Mas eu sempre falo pra ele, ó. Não espera ah, nada não. de quem tem uma prancheta e uma caneta. Ah, fica tirando não, os outros de vagabundo. Não, não é não, ao não. contrário. Os caras... É é, aqui é tudo ao contrário. Você vai no banco, os moradores de rua passam no preferencial. Você fica é. que nem uma, uma babaca lá esperando. É tudo, é tudo ao contrário. Tá tudo... Olha a tambineira. Olha a tambineira. do vídeo. Ah, Olha a do vídeo. Ó. Ah. Nossa, tem o é Uma gola? Me tímido. roubaram na estação. E ainda... Sei lá, uma lágrima feita uma de lágrima gel. Uma lágrima de gel, de. É que de slime. Não Aquele grande. bagulho que a gente passava na mão é álcool gel. -gel. É uma lágrima de álcool gel. <laughs> Meu Deus do céu, viu, mano? Aí, ó. Lágrima de já, álcool já, gel. Já, tá doido, viu, mano? O Arnaldo aqui, bem-vindo ao mundo real, é. Já tô nessa vida faz tempo. Eu já falei, Jamal, mal Sistema é cruel, filho. falou pra ele. É assim mesmo. Uhum. Tem que vamos, rolar. Vamos, vamos começar o dia aqui? Vamos, que esse assunto Falando. já tá me deixando chateada Isso. já. Ah, pensei que você ia falar que você ia falar desse assunto. Não, aí. não. não a Carlinha, aquele a ficou pistola. Você não viu na hora a que, eu, que o menino pistola, falou né? que. Eu, eu, assim, é normal você perder. É normal a pessoa. Você pegar o troco, voltar, a pessoa vai achar que você tá mentindo, até aí é. tudo bem. Agora, a pessoa viu que você passou o bilhete. Que você voltou, que você tá com a nota, que tá escrito o horário Na verdade, ali. ele não tinha passado, mas tudo bem. Ele tinha passado, só que ele viu que tinha... Que não tinha ah, 50 tá, tá, tá. reais. Ele viu certo. que tava faltando os 10 e voltou. Entendeu? Mas isso ele perdeu os 10. Isso que me deixou mais brava. Você mas... acha que ele perdeu os 10 ou é a mulher que não deu? Eu acho que é a mulher que não deu. Porque ele tava resolvendo... O filho eu nunca faz nada. Não, filho. não. Sabe por quê? Sabe por que eu acho filho... que foi ela que não deu? Ah. Porque ele tá... O... Tá, deu um B.O. lá no bilhete escolante do, de, de escolante, ó, escolar dele e ele carregou em seguida, em vez de esperar ele receber o troco, ele já mostrou e aí a pessoa entendeu começou a conversar com ele. Quando ele lembrou, ele voltou e pediu, porque se ele tivesse com os 10 reais, ele tinha trocado, eu tinha, eu, eu tinha dado 50 reais para ele de manhã. Ele tinha, ele tinha colocado os 40, foi na hora que ele colocou. Ou, mais ou mais os 10 reais caiu junto com o bilhete. Que eu acho muito mais fácil. Não sei, não sei, gente. Mas, mas é que foi, tipo, fácil. muito rápido. Mas ali no parque não o caiu junto é muita com o bilhete, gente. Mas eu, eu acho mais fácil ele ter tentado pôr no bolso e ter caído. Então, pode ser que isso. Já aconteceu com todo mundo aqui. já Um dia já foi carregar e na hora de e, puxar... É... E tipo caiu assim, sem é, é ali é muita gente, entendeu? É, tipo... é o que... Foi o que eu falei pra ele. O pior lugar para você carregar bilhete é ali, mano. Ali, o é. certo é você carregar aqui na estação aqui da Nanerica, não tem ninguém quase sempre, entendeu? É isso que mesmo, é. no, no parque Dom Pedro, tanto lá em cima quanto lá embaixo no parque Dom Pedro. lá embaixo ainda é pior ainda, que é onde faz o cara cola é. assim, ó. O aí é, é isso. pior. Ainda. Eu, eu, o que eu falei para ele foi, filho, acontece. Não, não eu falei já mal, acontece. Quem já não perdeu o bilhete, é. quem já não, o cara cai o bilhete no chão em vez do cara te dar, ele não pega e do cara desacreditar de você, você tando com papel, entendeu? É isso aí aprende bilhete único não se descuida e porque nunca... é a garantia do seu trampo o mês todo. E sempre leva um reserva, não e conta nunca com ninguém. Troca ideia, nunca troca ideia, com é. quem tá com uma prancheta e uma caneta. E não fica puto, acontece. Povo, tem sempre uns vacilão. Esse aí. povo, esse povo se acha o o, ah, o, o, assim. o Alexandre Morais. Sim, esse né? Esse Você vê o cara ganha uma, uma prancheta, e uma caneta pronto, ele já se acha. Já se acha, entendeu? Mas aí se acha do STF. Mas o, o que eu fico o que eu fico bravo é isso. Passa um vagabundo, claramente vagabundo, ele fica com medo e deixa o cara passar. Agora tá voltando o moleque com a mochila do, do trampo, tava na cara é, que ele não que tava tira. na balada, entendeu? Mas tudo bem, faz parte. Aí é o caso da gente começar a pintar o jamal para ele ter medo. Não, colocar... Vou falar, vou começar a ensinar ele a, a linguagem um... do Dillis e do Willis, né? O cabelo é, do, do Zé Corubu. Nunca ligue para a mamãe. É, nunca ligue para a mamãe. Mamãe é a última, é a última hipótese. Ah, Eu jamais liguei, falei, não liga para ele não ficar te zoando. Oxe, sai fora. <laughs> Vamos lá, um, dois, três e. E aí, beleza, para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. E pra você que já me conhece, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, irmão, nos dê essa honra, nos dê essa moral. Aproveita! E ó, muito importante aqui o que eu vou te falar agora. Deixa um comentário, mano. Porque o YouTube agora tá com essa palhaçada de desinscrever as pessoas, porque eles acham que vocês não estão interagindo. Então interaja aqui, ó, deixando um comentário, avisando o YouTube, então cada um que chegou aqui e assistiu. Comenta o que você quiser aí que já vai ser uma interação, vai ser só alegria para ambos os lados. Assim o YouTube não te desinscreve também. Bom, para quem não, para quem sei lá está fora da internet, talvez não esteja vendo essa peleja que está acontecendo entre Elon Musk e Alexandre de Moraes, né? E aí o que, que acontece? Tem muita gente aí que está levando para um lado, outra gente outro pessoal levando para o outro. O meu lado é muito simples mano. Eu queria saber onde estão os deputados e senadores desse país. Porque quando chega ao ponto de ter que vir o um bilionário, que sabe Deus com qual intenção ele tá, é porque a gente tá num barco assim muito furado, certo? Mas aí o que que acontece? A galera anti-horária, que eu acho que quer o fim do Twitter, essa galera comemoraria se o Twitter saísse do Brasil, a galera anti-horária, tá, alguns estão xingando, mas não estão saindo do Twitter. Eles querem o fim do Twitter, mas não querem sair do Twitter até que isso aconteça. Porque para mim é uma tremenda hipocrisia, né, meu amor? É. Estão chamando Elon Musk de nazista, de nabisca, de de, de, de bisca, de de Nossa, mas... até de terófilo, estão chamando Elon Musk, estão chamando de tudo que eu tenho nome. E só para deixar um parênteses aqui, eu sei como falar as palavras, mas como a gente vive em tempos meio complicados, a gente é. tem que mudar as palavras para que elas se encaixem no bumbum daqueles que não conseguem entender, tá ligado? Ou que conseguem, mas estão querendo ferrar com nós. Então aí o que que acontece? Essas pessoas não estão saindo, diferentemente de uma querida que eu já falei aqui que eu queria levar ela para um tomar um café. Certo. Algumas pessoas eu gostaria muito de tomar um café e ter uma conversa com essas pessoas para entender mais sobre a mente dessas pessoas. São elas: Daniela Lima, que agora está na Globo Nels, é, a, a magrinha lá da jovem pan, a... Amanda, Amanda Kleins. Amanda kleins Mira Leitão. É, aquela que, que esqueceu do disjuntor A, a Catanhede. Catanhede A Catanhede Gostaria muito, queria no Starbucks ainda No lugar mais caro, sério E tem uma que eu queria muito levar nesse rolê Que é Vera Margalhães E a notícia será sobre ela Vamos ver aqui, ó Vera Margalhães Como vocês podem ver aqui Aqui, ó Mas deixa eu mostrar primeiro aqui o tweet dela que esse tweet aqui, deixa eu abrir um outro Twitter aqui, porque essa daqui é outra notícia também que eu quero mostrar para vocês aqui, mas o importante aqui é o tweet aqui de Vera Magalhães, ó. Aqui, ó. A partir do momento que uma rede social vira uma arma para o dono fazer política, falar em liberdade é piada. Quem está aqui está topando as regras do jogo de Elon Musk e usando sua expertise, seu trabalho para alavancar sua arma política. Ah tá, a expertise não é do Elon Musk, né? As regras do jogo de uhum. Elon Musk, ponto. E usando sua expertise e seu trabalho para alavancar sua arma política. Por isso, a partir de hoje não estarei. Eu sinceramente não levei fé e fui aqui, ó, Magalhães, ó, procurei, não tá. Ela, ou ela, como é que se diz? É, deixou suspenso, né? Não sei se é assim que fala. Uhum. Ou ela deixou suspenso. Ou ela realmente deu linha do Twitter. Eu achei foda isso. Tá ligado? Mas vamos ver aqui o, o Nicolas. Nicolas o, o, ironiza. Saída de Vera Magalhães e Soraya Tronix Essa daqui também foi novidade Nossa, pra mim. Isso é um movimento agora? A Soraya também saiu. Entendeu? Desculpa Soraya, mas da Soraya ninguém vai sentir muita falta, né? Da Vera, da Vera vai fazer uma falta. Eu vou sentir falta. Eu, eu sentirei falta da Vera. A Soraia. A Soraia tá meio assim naquela. Tá Aí, bom, cara. né? Tchau, mas tipo. Não é que nem a Vera Magalhães que eu dou tchau, mas fala assim: ah, fica, vai ter bolo. É, então. Fica, vai ter bolos Eu vou chamar o Boulos pra, pra nós aqui. Vamos tomar um café com bolos Mas já no caso da Soraia tá mais pra. Tchau. Tipo. Você tava no Twitter? Né? É, já, você tava no <laughs> Twitter. A Soraya que me perdoe, mas eu tipo, não lembro do último Twitter da Soraya. <laughs> eu, bem assim, né, amor? É, Nossa, você estava aqui, você estava aqui. O deputado federal Nicolas Ferreira e do PL ironizou os anúncios da saída da jornalista da TV Cultura Vera Magalhães e da senadora Soraya Tronic, do Podemos. Ah, ambas comunicaram a decisão de não usar mais a rede social nessa terça-feira, dia 9. Foi hoje. Foi hoje. Pensei até que foi ontem. Nicolas acredita uhum. a decisão ao dono do X ex-twitter Elon Musk. Entendeu? Que entrou em, em embate público com o ministro do STF, que é o Alexandre, no final, da semana, no final de semana e passou a criticar que considera o autoritarismo. E censura parte. Opa! É, eu eu vou considerar autoritarismo e estranho. censura parte do ministro. Aí. Aí é o que, o que a, a Vera Magalhães escreveu. E aqui o Nicolas Ferreira. E eu acho engraçado como isso vira a notícia. Sim. Tem que ser. Tem que, aqui a gente tem que tirar o chapéu para o jornalista. Por quê? Porque o, o Nicolas Ferreira, o que, que ele fez? Ele só escreveu. Obrigado, Elon. Você não reparou que depois. Só que o, isso. Você não reparou que depois que o Nicolas virou pai, ele tá. Ele, poucas palavras? Poucas palavras. É uma. Que duas, agora... No máximo três palavras e um emoji. Pronto. Então. Agora ele tem que cuidar da oh. bebê. Esses dias ele levou para tomar vacina. Não, lev... acho que alguém foi lá dar vacina na bebê, ele tava segurando. Ele tá sendo um bom pai, né, meu anjo? Porque ele segurou. Agora vai o Alessandro só fazer isso. Um nossa, você não está fazendo mais que sua obrigado, seu. Mas o Nicolas. Nossa! Como ele é bom pai, o que, que ele fez? Ah, ele, fez... ele segurou, segurou o, bebê o bebê enquanto ele tomava a vacina. Por quê? Porque o bebê não consegue ficar só. O bebê não consegue ainda chegar e fazer assim, ó. Pode ver aqui, ó. Meu anjo, é uma das Vai primeiras enfermeira. vacinas. Você tem que segurar. Estão as mais doloridas na coxinha é do bebê. Nossa, e ele tava lá segurando. Nossa, ele tava lá. A bebê dele. Oh, meu Deus! Parabéns, Nicolas. Então ele não oh, tem tempo pra Meu Deus, ele estava lá. Pois é. É, mas eu tô pagando esse tempo que ele tava lá. <risos> <risos> Eu quero que ele me mande um atestado depois dessa. A não ser que ele fez no final de semana. Tá ligado? Aí, olha só o que ele fez. Ele só escreveu, obrigado, Elon, e fez um emojinho. Meu coração. E o jornalista falou assim: irmão, eu vou fazer disso uma matéria. E Lógico. começou a escrever. Escreveu pra caralho aqui, ó. E aqui no caso da, da, da Soraya, a Soraya escreveu o seguinte: ó. agora é sério, gente. Vou me despe. E por que ela na primeira não foi séria, não? Deixa eu ver. A primeira acho que foi essa, né? Boa noite para você que não está nem aí para o futuro do Twitter, no nosso Brasil Varonil. O sol vai nascer, nossos boletos irão vencer. É, nossos, nossos, né, Soraya? Eu não acredito que Soraya deixará os dela vencer. Mas beleza. E é isso aí. Vida que segue. Vamos tocar o nosso barco, gente. A Terra plana não irá acabar. Quem você sim? sabe que hoje em dia eu fico assim, né? Porque quando alguém cita a Terra plana. Eu fico meio na dúvida. Essa pessoa acredita na Terra Plana ou ela está ironizando? Porque eu... hoje, hoje em dia eu fico meio assim, porque eu já vi gente, gente que eu julgava inteligente defender esse negócio da terra plana. Que aí eu fiquei. Me, me, me pairou uma dúvida se essa pessoa é inteligente mesmo. Ou sei lá, se foi se ela estava. Hoje em dia eu fico na dúvida. E aí ela mandou o seguinte: agora é sério, gente. Vou me despedir. Encontro vocês amanhã no Facebook, no Instagram, no TikTok, no LinkedIn. No Orkut. Por que no LinkedIn? LinkedIn é só quando você vai procurar trampo? É mais para profissional, né? Ah, e no Orkut. No Orkut? Existe Orkut ainda? Na esquina, no trabalho, no mercado, na feira, na praça, no aeroporto, na rodoviária, no Uber. Dessa lista eu só acreditei. No, no Uber? No Uber no e aeroporto. no aeroporto, só. Na rodoviária acho Na rodo... rodoviária? rodoviária. Ônibus, né? Soraya não tem cara de quem frequenta uma rodoviária, tá ligado? Eu acho que não. No mundo, em qualquer lugar, em todos os inúmeros lugares. E eu também acredito, em todos os inúmeros lugares. Em Brasília, e, de novo, né? Ela pode colocar. e de novo, o Nicolas colocou. Obrigado, Elon. Isso não é ironizar. Tá vendo? tá ligado? Isso não é ironizar, entendeu? Eu, eu, eu vejo... Nossa, botou um textão da porra aqui não, ainda. Não, aí ó. depois eles ele sempre um trazem a, a, o embate aí entre Musk e Moraes, aí, vão... aí a matéria -C vai, C e vai ganhando corpo. Contra C e contra V. Isso, isso. Tá, vamos, vamos pensar uma coisa aqui séria agora. Aqui. Soraya, não, porque assim, eu não seguia Soraya, então não tirei falta de Soraya. Sim. Mas no caso da Vera Magalhães, eu sei, ah, mas a Vera isso, a Vera aquilo. Irmão, tem gente no Twitter, tem gente no Twitter anti-horário pagando selinho de verificado. Um. Gente que falou assim, ah, se o Elon Musk cobrar selinho, eu não vou pagar. Não, mas o cara foi lá e pegou. pegou. Quanto é, Elon? É tanto, tá aqui. Todo mês ele paga sem, sem, sem pestanejar, tá aqui, ó. Ah, mas o Elon é isso, o Elon é aquilo, essa rede é uma rede, isso é uma rede, aquilo. Mas o selinho tá pago lá todo mês. Fiel assim, ó, fiel. Você pode ficar de graça. Você pode? Mas não, você quer o selinho todo mês, tá ali, ó. Pum, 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 pum. pum. Sabe qual é a vantagem do selinho de verificado? Só duas. Uma, você pode entrar no programa de monetização, que aliás não paga nem o selinho. E dois, você pode fazer um texto grande. Para mim, essa é a maior vantagem. Tá é uma puta vantagem você poder fazer um texto Com mais do que os caracteres que antes você podia fazer Para mim Eu, eu que, que gosto de escrever bastante para mim essa já é a maior vantagem Só que assim, você tem que ser coerente com suas palavras Se você acha Que aquela rede social É Composta De gente nabista, de gente nazista Caramba, o que, que você tá fazendo lá? Não é não, amor? Ou você não acredita, ou você não acredita nisso. Vera Magalhães, ela olhou e falou assim, cara, eu não quero estar, sabe aquele bagulho de. É, se, como é que é, tem uma frase relacionada aos nazistas? Que é se tem, se tem um nazista na mesa e ninguém levanta, é uma coisa assim, sabe? É mais ou menos isso. A Vera levantou. A Vera olhou e falou assim: cara, eu não quero estar aqui porque essa rede é assim, assim, sabe. Valeu, tamo junto. Isso é coerência. O que não é coerência é ficar. Essa rede isso, essa rede aquilo Aí, aí Ó, gente, tal dia tem meu show é, ó, Calma aí, Nek Calma aí, Nek Você acabou de falar que o dono da rede Disse aquilo ah eu vou patrocinar Gente, logo mais vai vir o meu show, não sei o que Não sei o que lá, subir Aí depois tá lá, patrocinar esse post? Sim, claro, patrocinar, quanto é pra patrocinar o post? É 100 reais? Vai alcançar quantas pessoas? Tantas? Beleza Vou patrocinar. Aí você vai lá e patrocina o bagulho? Esquisito, hein, Nick? Esquisito, hein? Tem um nome pra isso, hein? Tá ligado? Você tá achando ruim? Linha. Dá linha. Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Vera, sentirei tirei sua falta. Eu sei que muita gente aqui não concorda comigo. Sem tirei falta de Vera, Cleiton. Eu gosto. Quero levar ela pra tomar um café para entender o que passa nas. Nessa... Sabe aquela coisa daquele meme? Você já, já parou pra pensar o que passa na cabeça da pessoa? Sabe? Eu acho que elas estão querendo encabeçar um movimento. Mais alguém saiu? Não. Não deu certo. Eu acho que elas vão voltar. Porque vai ficar estranho se voltar, né? Eu acho que elas vão voltar, Ficar estranho se voltar, vai ficar estranho. Lógico, então. A não ser que o Elon venda. Você tem que fazer um movimento com um monte de gente junto, senão é só você, né? A não ser que o Elon Musk venda o Twitter que vai ficar esquisito. Ele vai ficar esquisito. É, então. É hum. nóis. Ai, a Soraya quando eu vi, foi mais Soraya, Tipo, eu nem sabia que estava aqui, mas, eu... mas a Vera, ah, tadinha da Vera, mano. sabe o que eu acho engraçado, mano? Tem um monte de gente defendendo esses bagulho aí. Esse povo não sai do Twitter. Engraçado, você, você tá tava tão... falando da Vera, é. não sei o que de abandonar o coisa, sabe que eu não sei se não tem muito a ver, não, mas eu tô para falar isso desde ontem. Sabe o cara que cortou a, a corda lá do, do cara que tava limpando a fachada? Sei, sei. Foi de arrasta pra cima. Foi de arrasta pra cima? Pra cadeia. Sério? De arrasta pra baixo, acho que no caso, né? Não, arrasta pra cima é quando morre, É, Mas é isso mesmo. Foi pra cadeia? Quem diria, hein? Ih. Não, não botava fé, não. Peraí, na, na cadeia ele morreu? Peraí, ele morreu ou não morreu? Morreu, meu amor. Morreu, morreu. Isso aqui morreu. Arrasta pra cima, morreu. Ah, Atarou tá. Você ele primeiro lá. falou que ele foi de arrasta pra cima e depois ele foi preso? Não, ele mataram foi preso. Ele da cadeia? Foi, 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 que mataram ele dentro da cadeia. Quer ver? Caraca, dá essa notícia aí. Vamos dar essa notícia não aí. você. Entendeu? Caramba, mano. Ele cortou. Eu, eu jurava que aqui, ele não estava preso. Manda pra mim. O morador manda cortou o cordão de trabalhadores morre aqui, por complicações e pneumonia. É. Deixa eu ver se é isso então, mesmo. Então, ele não foi morte matado, ele foi de, de morte e morrida. Do nada ele pegou uma pneumonia. Peraí, deixa eu ver é que aqui. A cadeia não. é... Cadeia cruel, né? É, cadeia cruel, mano. O Ronaldo falou que suicidaram ele. Então, quer ver? Não, amor, aqui o primeiro link. Calma, mas você tem que ler aqui, porque tá falando que é pneumonia. Então, aí eu quero ler, tipo, mostrar pra galera. Ah, tá. Peraí. Essa é a ideia. Minha. Ele e é um outro cara aí que foi acusado de ter tirado a vida da filha, uma menina de 18 anos por causa de ciúmes e tal. Aí ele também. Os caras. Pneumonia também. Pneumonia. Pneumocox. Isso. E, tipo, Dengue. <laughs> Vamos ah, ver. Peraí, irmão. Deixa eu puxar aqui. Aí, ó. A Maria Luísa falou: ó, A "Vera Magalhães, eu só sei que existe por causa de você e do Kim Paim <laughs> Vai, <e> aí. <laughs> Queria tanto ter o contato da Vera Magalhães para mandar esse, para tirar o print dessa mensagem da Maria Luísa e mandar para ela. Pô. Me agradeça, porque Maria Luísa só é. sabe que é você por causa de quem, Kim... por causa minha, causa de Kim Painha, entendeu? Me agradeça. <laughs> Deixa eu mostrar para vocês aqui, a Cleide me mandou, ó. Caraca, neguinha. É. Rapaz, se liga nisso aqui, ó. Ó. Morador que cortou a corda de trabalhador. Morador que cortou a corda de trabalhador durante serviço morreu por complicações de pneumonia. A defesa de Raul Ferreira Pelegrinha afirmou que o empresário morreu devido a agravamento de uma pneumonia. Que levaram a uma sepsi. Parece que é. Será que é uma sepse? Não sei nem o que. É... Como é que fala? É generalizada? Infecção generalizada. Ah, infecção generalizada. Vamos ver aqui, ó. Aqui tá o rapaz. Raul Ferreira, Pelegrinho de 41 anos, que estava preso desde o último dia 14 de março, acusado de ter cortado a corda de segurança de Mike Gustavo. Cara que. Mike com Y e com camudo. Maica. Nesse caso fica Maica, né? Ma Maica? É, porque é Ma ó, m a -Y k Maica. Ma gusta, mas acho que é Mike, né? Mike uh -huh. Gustavo da Silva. Funcionário que limpava a fachada do prédio onde ele morava, em Curitiba, no Paraná. Morreu devido a complicações decorrentes de uma pneumonia. Segundo seus advogados, de acordo com o Metrópolis, os, os agravos levaram a uma sepsi. Ou seja, uma infecção generalizada. Caramba! Pois é. Então tá gente que tava precisando também disso, hein, mano. Teve um outro caso que também repercutiu bastante, que foi de um hum. cara de 39 anos que tirou a vida da filha de foi. 18 por causa de ciúmes, né? E aí sumiu com o corpo dela e tal, acho que até colocou fogo também. Quando chegou Morreu na cadeia, é uma tal de uma doença chamada asfixia. Ele tem uma... Ah, isso, isso aí pega, viu? Asfixia detentos. Isso aí pega. É. Essa tal de asfixia de é detentos, perigosa. é, exatamente. Asfixia é perigosa. Aí. Isso aí, isso aí meu filho, quando, isso aí quando dá no espinhaço, <laughs> ó, a tal de asfixia, quando ela, quando ela pega no espinhaço aqui, ó, ó, na berola da nuca, ela sobe pelo espinhaço aqui, ó, e ela agarra bem aqui, ó, Leva a tal da asfixia. Na... Leva o cara na hora. Rapaz, eu já ouvi falar dessa doença, mano. Essa tal de asfixia não é fácil, não, mano. Isso aí pega no espinhaço e é um abraço. Entendeu? Eita. Cadê aqui? Ó, deixa eu ler o superchat que subiu aqui, ó. ó cadê aqui? Ó? Logo Leonardo mandou aqui, ó, direto de Oca viu aqui, ó. Le Fala, negão, se alguma coisa aí no Brasil vai mudar depois do Musk, eu não sei, mas já posso te garantir que aqui fora já mudou. Vários canadenses tentando te entender o que acontece no Brasil depois que o menino Hélio resolveu aprontar-se. Então, mano, porque o Elon Musk, mano, a gente... Não é só o fato dele ser um bilionário, é o fato dele ter 170 milhões de seguidores no Twitter. É. 170 milhões, irmão. E ele é o dono do Twitter. E sabe o que isso significa? Que quando ele posta uma coisa, é garantido que esses 170 milhões vão ler. E tem essa, né? Normalmente na rede social você posta, fio é 10% que vai ler e olha lá. Então... Já ele, não. Já ele, ele garante que vai ter como ele é o dono, né? O Ronaldo mandou aqui, ó. O cara, o cara negou 50 centavos pro moleque. Esse mundo gira, hein? <laughs> Esse mundo. <laughs> Foi que nem um bumerangue, né, Ronaldo? Ele é... Voltou. <laughs> tá mexendo com o filho dos outros, não, rapaz. Ai, meu Deus do Tô céu. Tá mexendo com o um trabalhador, não. Aqui, gente. Vamos falar sério aqui, ó. Sei que tem muito influenciador de direito aí. Tá comemorando, tá aí, pai, se... pipa, ei, ei, fogos! Tá acontecendo! Está acontecendo! O mundo está vendo o que está acontecendo no Brasil, Cleide! Uhum. Ô, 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 do, jeito, do jeito que vocês falam, irmão, parece que a gente, tipo, tá ligado? Parece que a gente tá, sei lá, no cu do mundo. Tudo bem que a gente tá no cu do mundo, mas a gente ainda tá na berola. A gente tá ali na banda esquerda da bunda do mundo. Nice. A gente ainda não está no cu do mundo. O que, que isso significa, mano? O Brasil é um país muito rico. O Brasil é um país rico. O Brasil é um país que é, que é fácil rolar uma corrupçãozinha aqui. Então, quem tá lá fora, quem é empresário lá fora e é chegado numa corrupção, ele olha para o Brasil com um sorriso. Quem olha pro Brasil com desconfiança é aquele empresário que quer tudo certinho. E, ó, eu, quero, eu quero montar uma empresa no seu país, mas quero tudo certinho. Tudo bem? Pode ser? Os caras falando certinho nem, nem para nós que é brasileiro. Você vai querer vir de fora. Então o que, que acontece aqui? Que eu já falo isso daqui, ó, muito tempo. Eu falo assim, gente, o Brasil, o Brasil é um país democrático. Ah, mas a gente não tá a democracia. Não, mano, não, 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 não. No papel, no papel e aos olhos do mundo, o que é mais importante que no papel, porque no papel do Nicolás Maduro, no papel da Venezuela, que o Nicolás Maduro que ele assina, ele diz que também a Venezuela é um país democrático. Mas aos olhos do mundo a Venezuela é o que? A Venezuela é um país ditatorial, correto? Correto. Nós somos diferentes. Nós aqui no papel, nós somos uma democracia. Pode ser que aos olhos de quem é um pouco politicamente é, é, pensante, a gente não seja lá essas democracias toda. Mas aos olhos do planeta, nós somos uma democracia. E é isso que importa. Por que é isso que importa? Porque assim, o advento da internet é uma coisa muito louca. Porque com a internet você consegue derrubar é, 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 candidatos, você consegue subir outros candidatos, você consegue com a internet derrubar empresas, você consegue com a internet mexer na. O Manuel Musk faz um tweet, a bolsa balança. E isso, e isso despertou a ira de certos personagens que estão no mundo desde o tempo de Jesus. Tá ligado? Tem famílias aí, filhão, que estão desde o tempo de Jesus aí mandando. E isso despertou, porque os caras falam assim, por que é esse porra de Salomance, que até o tu disse não dá nada se arrombado. Do nada, esse porra é bilionário agora e, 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 e tá mexendo no nosso quintal? Então o que, que acontece? Nós, nós, como uma nação, como uma nação democrática, aos olhos de quem tá lá fora, então é assim, ó, o que acontece aqui vai ser replicado lá fora, porque nós seremos usados de exemplo. Quanto tempo eu não falo isso? Quanto tempo? você acha que lá fora os caras não querem regular umas redes? Regular legal mesmo. Os caras querem. Só que assim é difícil lá fora você convencer um gringo de que ele vai ter que abrir mão de algumas liberdades. Então para ele abrir mão de algumas liberdades você tem que dar um bom motivo para ele. A Pandemia a gente viu isso, nego. Quando que no mundo? Ó, oh, antes da pandemia em 2000 e a pandemia foi em 2022, né? 22? É, eu acho que 21. 21, né? É. 21. 21. Imagina você chegar num habitante do planeta da Europa, num habitante do planeta aqui da América do Sul, um habitante do planeta da América Central do Norte e chegar nesse cara e dizer assim, em, 2000, em 2020, falar assim, ó, ano que vem vai ter uma pandemia mundial. Os caras vão dizer que todo mundo vai ter que usar máscara. Os caras vão dizer que vai ter, todo mundo vai ter que ficar isolado em casa. Os caras vão dizer que empresas vão fechar, que países vão falir, que outros vão subir, que é o caso da China. Entendeu? Quem ia acreditar em 2018 se você falasse isso? Ninguém ia acreditar. Pô, cala a boca, que merda que você tá falando. Você acha mesmo que a minha empresa vai parar? Você acha mesmo que o meu país vai parar? Você acha mesmo que os meus governantes aceitarão isso? Que eu, se você chegasse em alguém em 2018 e dissesse assim: ó, se você for na praia, vai ter um polícia dizendo que você não vai na praia. Se alguém chegasse e dissesse assim, ó, em 2018, falasse para um skatista assim, da, do, dos Estados Unidos, falasse assim, oh, sabia que nessa pista de skate aqui da Califórnia, a prefeitura vai jogar areia dentro da pista para você não andar? O, o jornal vai ficar falando todo dia para você ficar em casa. Você acreditaria? Não acreditaria. E foi o que aconteceu. Como isso aconteceu? Como que o americano, que é tão fã das liberdades, aceitou? Uhum. Ele aceitou porque o Brasil aceitou. Ele aceitou porque o, a, a Itália conseguiu convencer. Ele aceitou porque o, o, o outro aceitou. O outro aceitou. O outro aceitou. E quando ele veio, ele falou: Não, não sou eu que vou ficar de fora. Simples assim, irmão. Assim é o Brasil. Se você chegar e falar assim, mano, eu tirei aquele presidente lá que. que Mas ele tá condenado a quê? nada. Ele não tá condenado a nada. Você chega nos Estados Unidos e fala isso, apesar de que é mais ou menos o que tá rolando com o Trump, estão tentando rolar com ele. Tá ligado? Mas para o cara não falar assim, não, você tá louco, você tá tirando a liberdade do cara, você tem que ter um bom motivo. Ah, lá no Brasil deu certo. Ó. O Brasil é um país democrático, você não pode chamar o Brasil de totalitário. O Brasil é um país democrático, aos olhos do mundo. É assim que funciona. Você entendeu? O que, que o Elon Musk tá fazendo? O Elon Musk tá, o Elon Musk tá colocando isso em xeque. Será mesmo? Que o Brasil é democrático, como o Negão tá falando? Será mesmo? Porque assim, a gente ouve falar que tudo rola direitinho, as eleições são limpas, tal, não sei o que, Será mesmo? É o que o Elon Musk tá fazendo. A briga hoje tá em cima disso. A briga tá em cima disso. Só que o Elon Musk não é qualquer um, o Elon Musk não é um cara, não é um Alan dos Santos falando. O Elon Musk não é um Nicolas Oliveira falando. O Elon Musk não é um Flávio Bolsonaro falando. O Elon Musk é o Elon Musk. É o Elon Musk, esse cara tá no planeta todo. Ele é um Jorge Soros. Ele fala tanto do Jorge Soros, mas eles dois estão na mesma posição. Eles dois estão do no mesmo time. Estão tá na mesma posição. Simples assim. Entendeu? Aí você olha aqui, aí, você, aí tem gente na direita comemorando até umas horas, né? Não, que da hora que o Elon Musk, isso que o Elon Musk aquilo. Mas, irmão, se, se deputado e senador não se coçar, sinto muito. Não vai dar nada. Vai ser legal a gente comemorar aqui e tal, não sei o quê, mas irmão, vai vir um bagulho muito pior. O que eu avisto é o seguinte: um bagulho muito pior. Tá ligado? Estão vai... no mesmo time, sim, Bruno. Bilionário, tá tudo no mesmo time. Tá todo mundo jogando no mesmo time. Só estão fingindo que são contra um ou outro. Tá todo mundo no mesmo barco bilionário. Irmão, bilionário não é rico, não é milionário, é bilionário. A diferença de um milionário para um bilionário é gigantesca, tá? Todo mundo nesse esse povo tá tudo no mesmo barco, é isso. Quem eu acho que a gente tinha que estar tá cobrando não é o Elon Musk, deputados e senadores, deputados e senadores. Cadê o cadê o, o astronauta? Cadê o Mourão? Cadê a Damares? Cadê a, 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 a. Não, essa eu sei onde está. Como o nome dela? Quem? Damares, astronauta, Mourão, Sérgio Moro, Biaquices. Sabe onde está Bia Bices foi lá em Aia. Tribunal de Aia. Ela, ela o Gustavo. Não tinha mais alguém que eu não lembro, mas eu acho que é o Nicolas. Uhum. Tinha mais alguém com ela. Não lembro. Pô, até outro dia a gente tava dando risada no Tribunal de Aia quando os anti-horários e lá, irmão. Tá ligado? Até outro dia a gente tava dando risada dos caras quando, quando os caras iam lá. Entendeu? Biaquissi tá lá em... Deixa eu ver se é em Aia mesmo. Pra não tá falando merda aqui também. Deixa eu ver, Bia. Ela tinha feito um vídeo que eu vi ontem. biaquis É com K? É, Biaquissi. Quer ver, ó? tá em Aia. Aqui, ah não, o Flávio Bolsonaro. Uma Bruxelas. Bom dia, mas tá aqui, Ela, ela tinha feito um. Aqui, aqui. aqui. Tá, pessoal? Ó. Vamos ver o vídeo da Bia. Estou aqui com Gustavo Gaia, e o Eduardo Bolsonaro. Estamos indo ao Parlamento Europeu. Recebemos um convite né, para estarmos lá e falar sobre a situação no Brasil. Não é isso, Gaia? Exatamente. A gente vai dar continuidade ao que a gente começou nos Estados Unidos, onde a gente foi falar com alguns parlamentares e com algumas instituições americanas divulgando o que está acontecendo no Brasil, as violações dos direitos humanos, perseguição política, e nós vamos levar essa mesma mensagem agora na Europa e, se precisar, no mundo inteiro. Né, Nossa missão é levar a verdade, né? fazer o papel que uma boa parte da imprensa não faz, e além de Bruxelas, também estaremos fazendo conexões em Haia, na Holanda. Ah, yeah. Prestou homenagem aqui ao Rui Barbosa. Não faz muito tempo a gente tava zoando os petistas quando forem em aia, uhum. falar do Lula, é ou não é? Águia de aia. Então acompanha pelas redes sociais que tem novidade por aí. É isso, pessoal. Vamos em frente. Desistir não é uma opção. Tamo é junto. Sabia que o Gustavo vai pré-candidato à prefeitura? Prefeitura? Estava... Sabia não. Da Dá onde? Da Dá quebrada dele. Não sei direito onde é não. É no Mato, Mato Gustavo... Grosso, não. É Espírito Santo, não é? O salvo executivo, certo? pré-candidato prefeitura. Acho que outro dia ia colocar aqui, ó, Gaia, confirma pré-candidatura para onde é? Para Goi é, Goiânia, Goiânia. Oh, legal. Pré-candidato para Goiânia. Preferia que ele continuasse deputado, porque o que tá faltando é deputado. Tá faltando é deputado. Da hora. Do tem um monte de gente pra ser prefeito em Goiânia, mas o que tá, tá osso é deputado. Nada do contra hoje. Tem um né? monte de gente pra ser. O que tá osso é deputado, tá ligado? É mais. Tá, aí vira deputado, aí vira prefeito, pronto. É, um a vai, menos. Ele vai Um né? a menos na conta, tá ligado? Preferia, preferia que ele continuasse. Não, preferia que ele continuasse. Assim, Porra, tô Foi dando uma comida prefeito. de rabo que o cara tá indo praia ao invés de. de... <laughs> eu penso assim eu falo sinceramente o eu vou mundo falar não pro sabe Nicolas mandar umas jujubinhas para vocês, está muito amargo muito amargo depois, depois desse movimento aí do Elon Musk agora os caras estão <laughs> levantando novamente essa discussão da regulamentação das redes sociais tá com essa não. questão do Elon Musk Malandro, e tudo agora mais. os caras estão querendo trocar o relator é. e dar uma mudada aí e colocar esse assunto para jogo isso é, vão, vão colocar o pacheco pacheco ontem já foi quando eu vi o Pacheco falando, falei, agora vai. Hein? Agora é o momento. Pacheco nunca abriu a boca. Quando agora tá abre... quente o <laughs> um momento. Eu fico imaginando o, o, o Pacheco, tá ligado? Eu falei assim, eu falo, cara, o Pacheco deve estar com a orelha quente até umas horas agora. Então. Pacheco e Arthur Lira, tá todo mundo de chapéu baixo, falando, meu irmão, vamos falar de outros bagulho, mano. Não vamos falar desse negócio não. Vou aproveitar que você tava zoando aí o, Ai, zoando o povo. Vê se tem mais superchat, eu vou colocar uma notícia aqui, Alessandro, de um canal mexicano aqui que caiu numa trollagem. Ah. Bem coisa de coisa que você faria, né? Mas vamos lá. Tem não, vamos que vamos. Um, dois, três e. E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro mais conhecido como Negão, pra você que já me conhece, eu te peço que, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa o like, aproveita, compartilha o nosso conteúdo, pois você nos ajuda muito quando compartilha o nosso conteúdo. E aí, Muito ninguém? bem, Alessandro. Quero falar sobre uma trollagem que fizeram em um canal mexicano. Nossa, eu li quatro Sobre... Né? Não, não. Sobre <laughs> o Eclipse, né? Ah. E aí eles pediram, internautas, mandem é, imagens do Eclipse e tal, como é que vocês estão passando esse momento e tal. E aí um internauta resolveu brincar oh. com a TV... Oh. Já até e esteve. mandar uma imagem pros caras. Eu vi no Velho Mas Teixeira. Você nem precisa pôr parceiro aí, não, que essa aqui é curta. Eu vi no Vai velho... eu eu Teixeira. Eu vi no Velho Teixeira essa notícia e eu falei: não, isso aí deve ser mentira. Isso, isso deve ser mentira. Tá ligado? Mas beleza. <laughs> ó, manda para mim aí, Negro. Né, já porque... mandei para você. Eu vi no Velho Teixeira e aí... eu achei que fosse montagem. Aí eles colocam aqui, ó. Isso aqui foi na Folha de São Paulo. O canal mexicano cai em trollagem de telespectador e exibe no masculino em vez de eclipse. No masculino? No masculino. O que, que, que eles mandaram? Uma bunda, será? É, pra bunda. confundir. Mandaram o, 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 o ET. <risos> <risos> mandaram o Gente, ET. As pessoas estão sem limites. Eu, eu estou vivendo isso. na barbárie. Eu tenho Ó, certeza que não é 247? Não é, tá escrito Folha de São Paulo. <laughs> não, aí, não, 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 né? não. O, o jornal se chama 247. <laughs> Deve ser 247, né, amor, Cara, um eu caso. nem tinha visto aqui, ó. Eu tava olhando aqui, eu falei, mas isso aqui parece um 4. Quando eu abaixo aqui, ó, é 247, mas eu acho que era 247. <laughs> tinha que ser, né, mano? Então, olha só, eles... oh, Não, eu falei, Deus gente, tá sim, as pessoas estão perdendo a noção aqui, ó. A emissora pediu que, que espectadores enviassem imagens do fenômeno solar. Hum. Aí, aqui, ó. Uma emissora mexicana foi sacaneada por um telespectador nessa segunda-feira, dia 8, e acabou oh. exibindo um vídeo de um nu masculino no lugar de um eclipse. O canal RCG Media, do Estado mexicano, pediu para que espectadores. Ah, de novo, tudo bem, já entendi que ele mandou é. a imagem. Sem ser revisado, o vídeo foi ao ar durante o telejornal, deixando os âncoras constrangidos. A transmissão foi interrompida assim que os funcionários perceberam o um engano. O eclipse começou por volta das três horas, horário de Brasília, e pôde ser visto em algumas partes do hemisfério norte. É nesse pedaço aí que a gente consegue ver a imagem deles, dá para ver várias imagens do eclipse. Mas eles não colocaram a imagem desse nu masculino. Colocaram. O que que. Pô, cara, o um que, que é? Eu Pô, tentei cara. olhar, não, eu não consegui reconhecer. Eu vi no vai É que aqui eu tenho medo de dar merda aqui no. no, no... Que Mas que é que a... o que parte do, do homem que é? Não, moço, tipo assim, o cara tava filmando o eclipse, só que ele tava filmando pelado. Aí ele tá aqui, ó. <laughs> tá aqui com o celular filmando o eclipse aqui, ó. Do nada aparece a rola do cara assim. Juro, mano. Sério? Eu vi, o Vic Teixeira postou eu só não mostro do Velho Teixeira. Mas pra... ele, tipo, virou o celular. Vai, vai não, por não. mim. A legenda, a legenda do Velho Teixeira dá mais merda do que o vídeo em si. É que eu não posso falar aqui, né? Ai, não acredito. A legenda, a legenda, Bom, a legenda dele, ele fez a legenda, assim, combinada, assim, com... Oh, eu não posso falar, mano. Né? Gente, eu, eu coloquei Eu não posso aqui. falar porque eu sou rimo rima de família. Eu tentei imaginar é, que né? parte do corpo o cara tinha não, mostrado ele fez assim, pra ele tá... falar que... Ele tava o... mesmo mostrando o Eclipse. Ah, entendi. Mostrando o Eclipse, assim, e de repente aparece a biluga do cara, assim, ó, na... Na câmera, os caras tira na hora. Assim. <laughs> Mas eu acho que os caras não conferiram o vídeo, porque o começo do vídeo é ele mostrando o eclipse. Ah, é, então tá, tá bom. Aí, só que ele tava pelado, aí do nada aparece. Aqui. <laughs> juro, juro pra vocês que o, a, legenda, a legenda da postagem do velho Teixeira é pior do que o vídeo. Eu, por isso que eu não, eu não vou nem falar, que é pra não dar merda. Jose pra que mim. tá ao vivo aqui com a gente falou que o cara mandou o brioco. Eu pensei que ele tinha mandado o brioco. Também eu falei, não, gente o que, que pode parecer com o eclipse que não que o não, cara vai olhar de sem vai olhar de relance e vai pensar que é mas o cara fez pior mandou um calabreso lá para todo mundo mandou, na, mandou na TV um mexicana mandou um calabreso ali <laughs> que aí, o, o aí o, o quer ver ó eu vou mostrar para Cleide, vocês vão saber pela reação da Cleide. não vou mostrar não vou Deixa mostrar aqui não vou mostrar porque eu sei que vai dar merda nossa senhora, é. Alessandro. Isso tão... vai dar merda pra, pra mim. É, tão... é porque a legenda do velho Teixeira é que. Ah, tá. A legenda dele é que é embaçada. Calma aí, eu né? vou ver se vocês podem ver. Calma aí, calma Deixa aí. Deixa eu ver aqui se o, se o bagulho é louco. Ou... Não, o bagulho é louquíssimo aqui. <laughs> ó. Cadê? Cadê? Nossa, eu... ele tweet, hein, Alessandro? Aqui, ó. O lá, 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 lá apareceu ah. durante o eclipse. Deixa eu ver. Calma aí, ó. A Cleide tá vendo, ó. Meu Deus, ele mostrou Não, não pode passar, Alessandro Me fala se a legenda não é pior do que o vídeo Não, a legenda é, a a legenda legenda é pior A legenda é pior Meu Deus, que cara louco Eu não posso, mano Que pena, mano o Caí, querendo ver. Caí, quer, um... quer ver, Caíque? Vem ver a reação do Kaique. <laughs> aí, Kaique, ó. Oh, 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 oh. O Kaique vai decidir se de a de gente novo. pode passar. Pera Cara aí. Tá mostrando o eclipse. Vai, Kaique. Eclipse, que tá de... coisa bonita. É, tudo tá, mais. Tá de... tá olha lá o eclipse rolando. Eclipse rolando. Olha, eclipse rolando. <risos> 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 olha a legenda, Kaique. Não é a legenda, não, não nem em voz alta. É, só lê. Le... Le... Olha a legenda. Olha a legenda. Ah, não dá, né? Não dá. Você é louco, tio? Você é louco? Vou mexer com esses malucos? Tá, vai fora. Meu Deus, Você <laughs> gente... é louco que eu vou mexer com esses caras? <laughs> só a gente, eu consegui fazer uma matéria sobre um vídeo que a gente não pode mostrar. Por isso que eu falei, Léo, vou mostrar Olha... vídeo pra Cleide só. Pela reação da Cleide, vocês vão saber como. <laughs> Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, tamo junto. É nós. Rapaz, caramba. quando eu vi, quando eu vi aquela legenda, eu falei: "Meu Deus do céu, o que que vai aparecer nessa porra, mano?" Eu vi a legenda. Ai, <laughs> Ai. Jesus, meu amado. Mano, eu tô te Só falando, olha, vou te falar, mano. os internautas estão terríveis. <laughs> É cada uma que a gente vê, mano. Que olha. Não, e, e a, culpa, a culpa é do cara que não mostrou, o, o não assistiu antes. Ele né? deve ter assistido o começo. ah, mais um vídeo de Eclipse. É, mais um vídeo de Eclipse. Passa. Né? Passa, vai, roda aí. Roda. Roda. Aí. roda aí, é só mais um cara mostrando o Eclipse aí já, tá ligado? Caramba. Imagina o constrangimento do, dos caras, né? Dos caras ao vivo, né? Depois que aparece a imagem. Você tem que tocar o barco, né? Continuar apresentando e fingir que não viu. <laughs> Ai, gente do céu. Tá, vamos lá. Tem mais superchat aí ou podemos rodar aqui o, o Bangs? Bora rodar. Deixa eu ver aqui que eu tenho mais aqui, não Tem muito Musk aqui. o Musk. Hello, tá Musk. Roubando. É... Tem até aqui, ó. O Verdevaldo. É, explanando aqui a... Daniela Lima. Vamos De vamos Devaldo até outro dia. Era o queridinho. É da... o Eita, pessoal tá. Esse... Agora ele é o defensor das liberdades. Até outro dia ele era o cara que ia botar o Lula pra fora, hein, mano. Queria chupar ele de todo jeito. Agora todo mundo quer cuspir. Pera aí, mano, Deixa eu só ver aqui se tá tudo certo aqui. Tá. Tá, ah, vamos lá. Vamos. Um, dois, três. Opa! Um dois. Aí! Aqui. Um, dois, três e. E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. E pra você que já me conhece, por favor, não está inscrito no nosso canal ainda, nos dê essa honra, nos dê essa moral. E ó, por favor, deixe um comentário que você quiser, irmão. O comentário seu é muito importante, até para eu saber a sua opinião e também para eu saber, para o YouTube poder saber que você existe. que agora tem essa palhaçada aqui na plataforma. Se você não comenta, se você não interage. Pro YouTube é como se você não existisse, ele acaba te desinscrevendo do nosso canal. Muito e aí, neguinha? Coloca aí nos comentários, Eclipse Calabreso. Eclipse, eclipse <laughs> do Calabreso, pra gente saber que você tá aí. <laughs> pra gente saber que você tá aí. É. Alessandra, Alessandra, você lembra do Verdevaldo? Lembro. Hugo, Glenn... Glenn, Glenn Gringos. <laughs> Eu chamo ele de Glenn Gringos. É, é, não, mas o nome dele aqui... Glenn <laughs> Grindelwald. Que é. nem do Harry Potter. Que nem do Harry Potter, Ele é o exatamente. Grindelwald. Fica mais fácil falar Perdeval do gringo, uhum. né? Verdade. E explanou a Daniela Lima. Uhum. Você sabe que a Daniela Lima falou que o Elon Musk é o milionário mimadinho, né? É, não, na não, não. O o Globo eles estão tentando passar essa, eu vi uns cortes lá. É, exatamente. Lá. E aí ele faz ah, aqui... É um bilionário mimadinho. Como se fosse <laughs> bilionário fosse a coisa mais fácil do mundo você ficar, né? <laughs> é um mimadinho. Primeiro que ele não é herdeiro, já começa por aí. Você não pode nem... Você não pode chamar o Elon Musk ele de mimadinho. Saiu do zero. Ele não é herdeiro. Ah, saiu do zero. Saiu do zero igual o Jamal, vai. Teve... <laughs> Pai e mãe teve condição. Teve um impulso, né? É, teve um impulsinho, mas tipo, ele não é herdeiro. É tá louco vera? o bagulho, mano. Então tá, vamos jogar parceiro nessa, nesse corte aqui, aí eu vou explicar pra vocês direitinho. Ó, 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar, ó. Dá só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Paracleto, o Paracleto que faz o humor. Como eu sempre gosto de brincar aqui, né? Que é o humor mais perigoso de se fazer hoje em dia no Brasil, principalmente do jeito que a gente tá vendo o andamento das coisas que estão acontecendo no nosso país. Mas eu pe queria pedir para você que desse uma chegadinha aqui no canal do Paracleto. Olha só quantos vídeos de paródias ele tem aqui zoando as nossas personalidades políticas brasileiras e dá uma olhadinha nesse último vídeo aqui, ó. O vídeo de 1 de abril aqui, pega na mentira aqui com o Nicolas, também tem aqui uma paródia com os móveis novos. O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Quer saber mais aí sobre o canal do Paracleto? O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Exatamente. Aí, Alessandro, vamos lá para a notícia. Então, ó, só lembrando, faz com o pessoal ao vivo aqui que está deixando no, no chat Eclipse Calabresa, depois a gente explica para você. Uh, Alessandra, abre matéria aí, por favor hum. Pra gente poder ver juntos aqui A cara que escolheram da Daniela Lima E do Deixa eu Verdevaldo dar uma aqui. aqui, ó Ele fala que a Verdevaldo fala, fala para a Daniela Lima Especialista em teoria da conspiração uh. Em programa ao vivo A jornalista alegou que As críticas de, de Elon Musk e Alexandre Fazem parte da estratégia De radicais de direita para reeleger é, Donald Trump isso porque o Elon Musk é assim com Obama. Sério? É. Obama ganhou dinheiro até umas horas com Obama. Hum, mas, na, assim, na análise dela, tem um pouco disso, né? É. Dele De querer ajudar. Nesta segunda-feira, dia 8, o jornalista norte-americano Verdeval, trocar o nome dele por Verdeval, tá? Fica mais fácil. Criticou as falas de Daniela Lima, âncora do canal Globo News. O pessoal já sabe que ela ficou um bom tempo lá na, na... CNN. CNN. Depois ela ocupou uma cadeira aí na, na Globo News e tá arrumando treta direto lá com as outras jornalistas. Uh, comentando sobre a polêmica do Elon Musk versus o ministro Alexandre. Durante a, o programa Conexão Globo News, exibido na manhã de hoje, a jornalista acusou o dono do Twitter de falar parte de falar parte de uma rede de falar, de fazer, desculpa, de fazer parte de uma rede de articulação de radicais de direita. Quer ler aqui o que ela fala, meu anjo? Isso para mim é tão biruta quanto achar que ele é amante das é... liberdades. É essa tô... ofensa do Elon, essa ofensiva do Elon Musk não se trata de um capricho de um bilionário mimadinho que nem dizem os twitters. Na verdade, esse negócio de chamar de bilionário mimadinho é na Globo News, viu? Então. Sem querer Sem, querer <laughs> sem querer explanar, causar discórdia sem querer causar discórdia, mas é a turma da Globonista que está falando isso. Não é trivial, não é pequeno e não é banal o que está, o que está se propondo a âncora A Ancorar a, ancorar. a liderar nesse controverso a liderar esse controverso bilionário, dono da rede social, disse Daniela em programa ao vivo. Nessa eu tô com ela, sabia? Nessa, nessa aqui eu tô com ela. Esse, esse caô de que o, que, o, que o Elon Musk é a favor das liberdades. Eu não caio nesse caô, não. Tá. E não sou estou sozinho nessa, não. O Kipaim também não está nessa. Sério? O é, gente... tá com seus bigodes de molho. Então. Não, depois a gente que é do contra. <laughs> né? <Depois a> gente... <laughs> Elon Musk está espelhando uma estratégia de articulação não, internacional. Não espalhando. Espelhando. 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 Elon ah, Musk é está espelhando uma estratégia de articulação internacional de radicais de direita. E essa estratégia passa pela reeleição de Donald Trump. Sua volta às redes sociais e dá razão a teorias da, da conspiração bizarras e ridículas. ridículas. Quando eu leio isso, sabe o que eu penso? Não. Eu penso assim. Sério mesmo que eu vou Deixa falar Deixa eu achar assim, a, a fala do Verdevaldo aqui. Do, Essa gente... aqui é da Daniela. Não, tá? essa é da Daniela. Daniela que falou isso. Antes da Argentina do, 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 do Glenn, quando eu leio um bagulho que nem esse da Daniela, eu sempre lembro da pirâmide de Maslow. Certo? Eu penso assim: tá, a gente tá aqui na, na base da pirâmide. Certo? Sim. Caras como o Elon Musk, eles não estão na ponta da pirâmide. Sabe onde eles estão? Hum. Na lua. Essa é a vista do Elon Musk. Às vezes eu acho que eles olham pra pirâmide, né? Eles estão fora de eles Não, tão... Eles, tão, eles não estão nem na ponta da pirâmide. É... Caras como o Elon Musk, eles estão na, na Lua. É. Eles estão olhando a situação, não da ponta da pirâmide, onde você pode ver legal. Eles estão olhando a situação da Lua e da Lua. a Gente não pode olhar e falar assim, cara. O, o que a gente consegue ver aqui é tão raso é. A, da, do ponto de vista do Elon Musk é tão raso que você diz, que você cravar o martelo Em dizer assim, ó, ó, o que o Elon Musk está fazendo é porque ele está imitando os radicais de direita lá dos Estados Unidos. Você, olha, você fala assim, pô, é tão imbecil que você está falando quanto acreditar que ele está a favor das liberdades. Esse homem está muito mais. Ele deve ter um. um, um, um... E outro, planejamento do Elon Musk, não planejamento para agora. Para agora ele está brincando no, no, no parquinho. Pra... O planejamento do Elon Musk é para daqui 5, 10 anos. Esse, essa turma pensa assim. Então eu acho que você cravar, ficar naquela fé de que ele está fazendo isso, porque eu tenho certeza. Que aí você fala, pô, cara, aí sei lá, né, mano? Esse cara não está na mesma base que nós. Esse cara tá tão alto que ele não tá nem na ponta da pirâmide. Ele tá, ele tá olhando a gente da lua. Ele olha a terra da lua. Esse, e não, quando eu falo que tem gente tá achando que eu, ele já tem uma base na lua, não. Ele, o que eu quero dizer metaforicamente: ele tá tão alto que ele, a visão dele é, é de planeta. Ele não tem visão de, ah, é um país, ah, é uma cidade. Ah, não, a visão dele é planetária, a visão desse cara. A gente tá com sorte de que ele tá do nosso lado. que se ele tivesse conta, a gente tava muito fodido. Tem isso também, a gente, tá, a gente só tá com sorte que ele tá indo pela mesma pela mesma via que nós, tá ligado? E aí agora então, tem mas a parte aí do... eles do... falam aqui, a Daniela continua aqui, falando que supostamente, por conta dessa conspiração, ele controla o tempo e a intensidade que os conteúdos serão consumidos na plataforma que ele comanda. Uh, e também acusou a é rede social empresa, de né? dar preferência às publicações feitas por usuários que pagam pela assinatura do Twitter e não se encaixam numa rede social. O que, que, que é. não se encaixa numa rede social que se deslivre. Então, é mas, o que aí, ela mas aí, questiona. é o seguinte: é tipo um clube, né? Tipo um clube. Você é. vai no clube, você vai no clube, aí você tem uma assinatura X do clube. A sua assinatura dá direito ao quê? As quadras é, e a piscina. Certo? Ah, mas eu tenho uma assinatura melhor, que me dá direito ao quê? Me dá direito às quadras, à piscina, e mais eu poder fazer um curso aqui sem pagar o que normalmente a pessoa pagaria. assim por diante. E aí, como qualquer empresa, a mesma coisa que eu chegar, eu chego agora no extra e os preços são dois: preço para quem tem cartão extra e preço para quem não tem cartão extra. Eu não tenho cartão extra porque eu não quero deixar meus dados lá, eu pago o, o preço, entre aspas, cheio. E aí, não é a mesma coisa, Daniela? É, tô... Daniela também me ajuda, né, Daniela? Eu quero tomar um café contigo e você tá falando essas coisas aí, fica difícil. Dá uma olhada aí na Porra, crítica eu, do Glenn. Tô doido pra te pagar um café e você fica com essas ideias. Citou ela diretamente aqui no, no, na menção, hein? <coughs> Só não marcou, mas citou. Pode descer, Mourinho. Glenn, Glenn tá isso. dizendo o seguinte. Em 2023, Daniela Lima inventou uma teoria da conspiração falsa que o Twitter estava censurando os tweets dela sobre Musk. Na verdade, o Twitter estava enfrentando problemas técnicos e todos os, o, todos os usos apresentam os mesmos... Os usuários, acho que no caso. Todos os usuários apresentaram o mesmo, os mesmos problemas. E ela se recusou a se retratar. E aí ele continua assim, ó. Ele recordou que em 2023, quando ainda trabalhava na CNN... Ah, isso aqui é o que ela falou aqui, né? Durantal. E aqui ele mostra o vacilo dela aqui. Certo? Mas o que eu vejo é o seguinte, mano. Você não pode cravar uma coisa sobre o Elon Musk. Você não pode cravar alguma coisa sobre esse tipo de gente. Esse tipo de gente está muito alto, mano. Eles estão alto de um jeito, mano, que você não alcança, velho. Você não, não tem como você ter a, a, a arrogância de achar que você está seguindo a linha de raciocínio de uns caras desses. Você pode especular. Quer especular? E tamo junto. Agora, do jeito que ela fala, do jeito que eu vejo outros falarem assim, não, porque eu tenho certeza. Porque as ações dele mostram isso. Eu falo, mano, esse é um cara que se ele perder 4 bilhões, ele ri. Se alguém falar assim para ele, aí, mano, eu vou te multar em 4 milhões, ele fala, dane-se. Eu sempre falo, eu, ontem não sou seu pai, eu falei uma frase e eu quero que vocês peguem a visão do que eu estou falando aqui. Quero saber a sua opinião sobre isso que eu vou falar agora. Vamos pegar o Alessandro. Hoje, graças a Deus, a gente tem um dinheirinho investido, certo? A gente tem um mil investido lá. E aí a gente, agora imagina que o mercado financeiro é uma piscina olímpica. Uma piscina olímpica é o mercado financeiro. O Alessandro é aquele cara que entra na piscina e ele tá na piscina. Aqui, a pampa. Tô na piscina pampa. Uhum. Se eu pegar a minha mão e der um tapa na piscina. Vai voar um pouquinho de água? Vai voar um pouquinho de água, não vai, amor? Quem tá na outra ponta da piscina vai sentir que eu bati na piscina? Nem quem tá dois metros depois de mim vai sentir que eu bati na piscina. Que não voa esse tanto de água o suficiente. Vamos supor. Vamos supor. Que agora vai entrar uma outra pessoa na piscina. Uma pessoa rica. Essa pessoa rica, ela vai pular na piscina, certo? Ela vai pular na piscina fazendo aquele bala de canhão. Uhum. Eu tô perto de onde ela vai pular, eu tô uns dois metros de onde ela vai pular. O rico vai lá e pula na piscina. Plou! Bala de canhão. Quem tá na outra ponta da piscina sente que o rico deu um bala de canhão? Não. Quem sente que o rico deu um bala de canhão? Eu, que tô ali do lado. Aí essa pessoa foi lá e me molhou, né? Ela Sim. deu um bala de canhão e me molhou, eu que sou normal. Me, me, me quebrou esse bala de canhão? Não. Mas me deixou molhado, certo? Me balançou. Eu que sou um investidor normal. Agora entra um milionário. Sabe quem é um milionário? Um milionário é uma vaca. Uma vaca foi lá e pulou na piscina. Bum! Essa vaca não só pulou de bala de canhão, como ela fez uma abertura, ela molhou o milionário, e quando essa água chegou em mim, ela me afogou. Ela me afogou, mas eu consegui levantar. Uh! Seu, a, me afundou, eu consegui levantar. Tô lá todo molhado, sem ar e tal. Levantei. O, o, o rico só se balançou e tal. Sabe quem é o Elon Musk? O Elon Musk são cinco elefantes pulando numa piscina olímpica de uma vez só. É isso que acontece quando um cara bilionário faz alguma coisa que balança o mercado financeiro. Quando o Elon Musk pula numa piscina e ele simboliza quatro elefantes de uma vez só. Olha a diferença, o milionário é uma vaca. O Elon Musk são quatro elefantes gordos pulando numa piscina olímpica. Ele não só tira a água dessa piscina, como ele me afoga, como ele bota o rico sem ar, como ele. Entendeu onde eu quero chegar? Então você não pode ter a arrogância de olhar para quatro elefantes e dizer assim: eu sei o que esses elefantes vão fazer. Eles estão fazendo isso, isso e isso. Os elefantes estão copiando Porque é um esquema com o Trump E é uma teoria ma mais maluca que a outra Não, porque ele está fazendo isso para o nosso bem Tá, mano A gente só tá. A gente só tá sabe quem é a gente agora? A gente só é aquele peixe que está mergulhando do lado do tubarão Pegando as sobras do tubarão o Tubarão está de boa Com a gente andando É isso, nós com Elon Musk Por quê? Porque a gente não tem os pescadores Nem no, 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 no Congresso, nem no Senado Aí a gente agora tem que andar do lado de um tubarão rezando pra ele não ficar com fome a ponto de comer a gente. Tá ligado? As analogia foda essa. Na moral, essa analogia foi muito foda. 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parceiro do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça no ar. Dá só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Fábio Canuto, o Fábio Canuto que faz reflexões baseadas nas escrituras, como eu sempre digo para você, ele pega o que está acontecendo aí no seu dia a dia e te mostra aí uma palavra dentro da Bíblia explicando o que está acontecendo espiritualmente com você. Dá uma chegadinha aqui no canal do Fabão, mas ó, vem aqui também na aba de shorts aqui, ó, ele posta bastante coisa aqui no short sempre uma palavra legal aí para você ouvir. Faz um comentário, pois o seu comentário é muito importante para que ele continue fazendo um conteúdo ainda melhor. Se você quiser saber mais aí sobre o canal do Fabão, o link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo demorou. Não esquece de deixar nos comentários aí o que você achou da minha teoria. na minha analogia, na verdade. Porque eu também cago regra igual a Daniel. É nóis. Aí eu olho assim essas pessoas, falam: falo, caralho, mano, você tem maior certeza mesmo do que o Elon Musk, mano, Eu Tem noção de que é você eu ser um quero... Elon Musk, irmão? Tá ser, ser o Elon Musk é o seguinte, mano, é você tem um real, eu tenho um real, o fulano tem cem reais, o outro Beltrano tem mil reais, o outro um milhão, o Elon Musk tem um bilhão. Então ele pode comprar olha... tudo o que ele quiser. Ele pode ter tudo o que ele quiser. Não, ele pode comprar um país, se esse cara quiser, ainda sobra grana. Tudo dentro da lei, né? Tudo dentro da lei. Então... Tá ligado? E, e é, é muito louco isso, entendeu? E, e, e quando você e quando você fala, ou quando você faz, ou quando você olha, assim, esses caras, tá ligado? Não dá pra você dizer assim, eu sei o que esse cara tá pensando. Porque senão você estaria entre eles, irmão. Es, esses caras têm um jeito de pensar totalmente diferente. Entendeu? Deixa eu só ver um negócio aqui rapidinho. Bom, deixa eu ver o que o povo fala aqui. Teoria da vaca molhada? O que, que é isso? Aqui. O pessoal tá falando umas besteiras aqui, né? Hum... O, Guilherme... o Guilherme tá falando aqui, mandou um superchat. chat. Que é a teoria da piscina do negão, você usou no Eu Sou Seu Pai. Isso, não, exatamente, eu usei ontem no Eu Sou Seu Pai. É que hum. quando você tem dinheiro, você consegue fazer uns movimentos sem ficar no aperto, né? Pobre, ele é difícil ter, fazer algum tipo de movimento, que nem os falam na empresa, tem que ter giro, né? Pra você poder girar e não ficar no vermelho. Se o cara tem dinheiro, ele consegue aqui, trocar ó, de aqui, trampo, ele consegue ó, ó. trocar de casa, ele consegue trocar de carro, tudo na tranquilidade. Teve alguém aqui que falou, falou que os pais do Elon Musk, eles eram o cara falou, negão, o Elon Musk ele é herdeiro, porque ele o pai, os pais dele tinham uma Deixa eu ver se é nesse site aqui que fala. Aqui ó. Eles tinham uma mina de diamante, vamos ver agora aqui. Nossa, Acabei... sério? Acabei de ver aqui, ó. Família e formação. Vou até mostrar para vocês aqui, ó. Se tiver com a inteligência ó. dele, né, gente? Elon Musk, o homem por trás dos projetos mais audaciosos, babá, bababá na infomane. Família e formação. Elon Musk nasceu em uma família de classe alta em Pretória. Pô, esse lugar deve ser foda. Você morar em Pretória. Dizem que só tem preto. Então, irmão. E o Elon Musk é branco. Ele não deveria morar em Brancória? Aliás, ele morava ele, em... ele nasceu negro e se tornou branco. Imagina que foda o Elon Musk numa discussão com a galera que é militante racial. Que o cara vai falar assim pra ele, irmão, na moral, você é mó branquelo folgado. E tal, ele vai falar assim, irmão, eu sou mais negro que você. Aí o cara vai falar assim: como assim? Você tá tirando o seu arrombado? Ele vai falar assim, ô oh, mano, sabe onde eu nasci? África. Sabe aonde? Sabe em que cidade? Pretória. E você, Osasco? Osasco! Você é quase um japonês, porque parece o um nome de japonês, Osasco. Tá ligado? Não, eu nasci em Pretória, que eu sou mais negro que você. Tá ligado? Vai logo, <laughs> Alessandro. Isso não é muito aleatório. As coisas me tiram uma atenção, né? Ele é aquele menino que vai comprar alguma coisa no mercado, aí conversa com os amigos. Aí, volta e esquece. Volta Volta esquece para casa sem que nada. tinha aqui no mercado. Você sabia que isso já aconteceu comigo? Sério? Quando eu tava lá em Goiânia, o, o taxista, eu já contei isso aqui para vocês. O taxista falou assim, que ele era, falou que era taxista há muitos anos, o nome dele era Mercedes. Aí ele falou assim: Mercedes. já vou um Benz. Mercedes. Aí ele pegou e falou assim: é um dia eu só perdi uma viagem. Eu falei, ah, é? ele falou, é uma viagem, um dia que eu fui pegar um passageiro e aí na hora que eu saí eu lembrei que eu tinha que tomar vacina. Eu saí bem, bem adiantado, né? Uhum. Lembrei que eu tinha que tomar vacina, parei no posto, conversei com um amigo aqui, a fila tava cheia, fui para outra fila, conversei com um amigo, depois voltei para casa. Me esqueci Daqui a pouco o passageiro. Um, um passageiro me ligou, falou, fulano você não vai chegar não? Ele, meu Deus, esqueci. Eu falei, como é que você sai de casa? <laughs> Esse é o Alessandro, é ele começou para falar da a formação ver. da família do Elon Musk Esqueciou. e parou na Pretória, virou é. Brancória, é. O Elon Musk, Elon Musk nasceu em uma família de classe alta em Pretória, na África do Sul. Filho da nutricionista e modelo May Musk, com Errol Musk, um engenheiro mecânico, piloto de aviões e empresário. O casal se separou em 1979, os três filhos Elon, Kimbal e Tosca... <laughs> Gente, não... Kimbao? Kimbao. é, Ele é africano, Cleiton. Você queria o quê? Aliado? Tosca, Tosca. Ela, o e Tosca, é nome africano, mano, <laughs> pra caralho, aliado? a Alana falou que viu um nome diferente, que chama Carimba. Ela, mãe, vamos chamar o Jamal de Carimbo. <risos> <agora?"> <risos> Ficaram com Maia por dois anos, até que ele, o mais velho, decidiu ir morar com o pai quando tinha 14 anos. Aí, ó, que achava injusto que sua mãe ficasse com todos os filhos, enquanto o pai vivia sozinho, então deixou a casa de Maia. E se mudou para o subúrbio de Pretória. ele morou no subúrbio. Tá vendo? Ele é da Maluco, família. mano. Eu, eu queria muito ver o Elon Musk numa, numa, numa discussão com um cara meio. Ele era né? tipo o Greg. Ele era o Greg. Ele era o Greg. Ele era o Greg, né? Ele era, o, ele era do subúrbio. Ele era do subúrbio. subúrbio de Pretória. O que há anos depois foi consideraria como um grande erro. É, porque você morava no subúrbio e não tinha muita coisa para fazer, né? <laughs> tá então, ligado? morava no subúrbio. Já que você só podia jogar na cara das pessoas quando você saía de lá, né? De Pretória. É. Já que todo mundo era da em pretória, de pretória, né? Em Pretória, todo mundo ia falar assim: a ah, bela merda, eu também moro em Pretória. <laughs> Agora, quando ele se mudou, Isso, aí, é. aí ele podia falar. Quando ele ia para outro bar. Quando ele e se tal. mudou, ele podia jogar na cara, tá ligado? Beleza, dá para mandar mais um aí? <laughs> vamos, vamos. Vamos falar sobre golpe. Mais um. Golpe a das semana, flores. Eu gosto de falar que essas coisas me revoltam, Alessandro. Hum. Vamos lá. Golpes. Vamos lá, ó. Hum. um, dois, três e. <laughs> e aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, por favor, se você ainda não está inscrito no nosso canal, você tá vacilando, irmão. Se inscreve no nosso canal, deixa o like aí. É importante que você deixe um comentário, porque agora o YouTube tá nessa. Se você não interage com o canal que você assiste, é capaz do YouTube te desinscrever. Então já veja se você ainda tá inscrito. E se tiver, deixa um comentário aí comentando o que você quiser. E aí, mãe? Muito bem, Alessandro. Meu anjo, existem vários e vários tipos de golpes, né? Uhum. E eles adoram pegar uma mulher num golpe, né? É. Pode me dizer o porquê? Porque vocês são mais emotivas. Românticas? Vocês são emotivas, Cle. Você já ouviu falar do golpe das flores? Já. Como que funciona o golpe das flores? Alguém vai lá e dá uma flor, fala uma flor para uma flor. <laughs> A mulher acredita e ele fala: Eu te amo. Pronto. Agora eu preciso que você pague esse, esse <laughs> boleto meu aqui, que tá atrasado. <laughs> e nem na feira. Mulher ah. Bonita. Como é que é que eles falam? Mulher, Mulher bonita, bonita não paga, paga, só que também não leva. Mas também não leva. Hum. Tá certo. Olha só. É que assim, o mundo do crime, Alessandro, ele anda se modificando e, e ele anda à frente do seu tempo. Eles usam a tecnologia para todo o projeto de mal que existe. Uhum. Agora tem esse golpe das flores. Eu pensei assim, será que alguém manda um buquê de flor para você e aí quando o entregador chega, vo... aí você vai ter que pagar porque a pessoa mandou e disse que precisava de um, tinha essa, essa coisa, né? Mandavam alguma coisa para você e você tinha que pagar a taxa. A pessoa falava, ah, a pessoa mandou o presente, mas não pagou a taxa. Não vai além disso. Esse golpe das flores é um golpe que uma quadrilha desenvolveu, criou é... no dia do aniversário da vítima. Eles mandam flores para a vítima. O entregador tira uma foto para provar que a pessoa recebeu as flores. Uhum. E sabe o que eles fazem? Uhum. Fazem um empréstimo de 70 mil no seu nome, uma concessionária Como? compra um carro, porque é esquema com a concessionária também, né? Olha aqui, ó, golpe das flores, ah, quadrilha. Aralho, você mano. acredita? Quadrilha. A gente transforma não tem um prêmio mil... Nobel porque eu acho que é... <laughs> É nessas Cara, horas que eu me pergunto: como é que a gente não tem um prêmio Nobel com tanta gente inteligente? Com tanta gente pais, inteligente né? caindo pro lado da sociedade. Maiara, receba as flores que, que te, eu te dou. Dei, é. E a pessoa toda derretida, né? <laughs> Quadrilha transforma mimo no aniversário em dívida. Mimo de aniversário em dívida. Porque olha só como os caras falem, fazem, eles mapeiam as datas de aniversário dessas pessoas uhum. e entregam na data. Para a pessoa falar, não, é presente de aniversário, a pessoa baixa a guarda e se deixa tirar a foto, porque eles precisam de uma confirmação do rosto da pessoa, eles usam para isso. A polícia civil desarticulou parte de uma quadrilha que aplicava o chamado golpe das flores no interior de São Paulo. A prática consistia em mandar flores para uma vítima que era fotografada em seguida para confirmar o recebimento. Mas a foto, na verdade, era usada como reconhecimento facial na liberação de um financiamento de 70 mil. Mas como você entrava na conta dessa oh, pessoa? Presta atenção, de aco... porque essa pessoa já era escolhida, não era aleatória, ela já uhum. era escolhida porque aí eles já tinham os dados dela. De acordo com a polícia, o golpe costumava ser praticar, praticado no dia do aniversário da vítima. Ao receber as flores, ela não desconfiava. O entregador pedia foto em seguida para confirmar que o remet... confirmar para o cara que mandou que ela tinha recebido com a, foto, a pessoa, com a foto da pessoa a quadrilha conseguia aprovação de crédito da vítima para o financiamento de um veículo usado pois a imagem era usada como uma espécie de assinatura digital aí você falou assim tá mas como é que eles faziam isso aqui os caras, Alessandro Não, tinha um mas você tem, que abrir, você tem que abrir o programa na hora que você está dando as flores aqui né? ó, eles tinham um esquema com revendedora de veículos uhum. segundo a polícia uma revendedora de veículos usados usados de presidente Venceslau está no centro das investigações. Os carros eram vendidos pelo estabelecimento que também encaminhava os pedidos de crédito das vítimas a uma financeira. O golpe lesava lesaram três pessoas e aí eles descobriram todo todo esse esquema. E aí e todo mas, mundo como eles sabiam que ela tinha não sei, alguém que Ela eles tinha pegaram, 70 eles pegaram pa... esses dados de algum lugar, algum, de alguma ah. forma eles tinham como saber que essa pessoa tinha um limite tão alto, saber a data, enfim, eles sabiam a data do aniversário, não ia saber as outras coisas. É, alguém lá dentro. E né? aí eles dizem aqui, a pessoa que recebia as flores e tinha o nome usado indevidamente em um financiamento, o banco que liberava o dinheiro e o verdadeiro dono do veículo envolvido na transação, pois sobre esse carro passava a recair restrições por falta de pagamento. E é isso aí, os caras levavam o dinheiro. O Rodrigo, o Rodrigo Soares tá falando que ia ser muito louco se o nome da investigação fosse Professor Girafales. Puta, ia ser foda mesmo. <laughs> ia ser muito Gente, louco. Gente, é muito golpe. Ia ser muito louco. É muito golpe. Ontem minha mãe Cada chegou... Cada hora é um golpe mais golposo do que o outro. Ontem minha mãe chegou, quer ver, ó? Saque Serasa. Cheguei aqui no depósito ontem e minha mãe falou assim... Cadê, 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 cadê? Deixa eu ver se tem alguma notícia sobre isso, ó. Ontem minha mãe chegou aqui e falou assim para mim, Alessandro, você viu esse negócio do saque do Serasa? Aí eu falei, saque do Serasa, ela falou, é. Que tão, o Serasa tá liberando até 30 mil reais para cada pessoa que foi prejudicada por causa que eles fizeram uma fake news. Pega a visão, porque eles fizeram uma fake news e não sei o quê. E tem várias pessoas falando sobre isso. Já passou. No, já tem o Gotino avisando sobre isso, já tem a menina do BBB. Já tem uma outra lá famosa, já tem aquele menino que você entrevistou, o Nicolas Oliveira. Eu já vi o Nicolas Ferreira, já vi o Eduardo Bolsonaro falando também. Aí eu falo assim: mãe, do que, que a senhora tá falando, mãe? <laughs> Aí minha mãe abre o Instagram dela. Mano, é assim: ó: uma postagem de uma pessoa e, uma, e um patrocinado desse. Uma postagem de uma pessoa e um patrocinado desse. Ai, Porque dava a impressão a, que era pessoa. Como ela assistiu, como ela assistiu um, um desse inteiro. O, o algoritmo tá mandando um atrás do outro para cima dela, porque é assim que o algoritmo ganha é. dinheiro de quem tá patrocinando. Exatamente. Ele ganha dinheiro falando assim, ó, esse fulano tá te assistindo, então pode me pagar. Tá ligado? É isso então, mesmo. aí ele começa a bombardear você com aquilo. Só que qual que que, que acontece? Tem um comercial do Gotino, do Eduardo Bolsonaro, tudo IA, fala como o 8 bits falou. Tudo IA, tudo com a, Mas Alessandro, é o vídeo do cara, não tô falando de uma de uma fake news, tô falando de um vídeo do cara, é um vídeo do Gotino, é um vídeo. E, tipo assim, o do Gotino é o que eu achei mais da hora. Uhum. Porque o do Gotino, o cara que fez, ele deu um trampo. Ele, ele se preocupou em pegar a voz do Gotino, Eles se preocupou em pegar a entonação do Gotino, Eles se preocupou em pegar um vídeo do Gotino e fazer ali movendo a boca igual, ele se preocupou com isso. Já os outros eram o quê? A voz da a menina do BBB, era a voz da menina falando num podcast. Ou seja, pegar um podcast aleatório que ela tá falando de qualquer, que você vê que não casava nada e, e era uma puta voz robótica. Eu falei assim, caralho, isso aqui nem se esforçaram. No gotino o, ca... o cara perdeu uns 10 minutos para fazer. Né? Uhum. No outro nem se esforçou. E assim, não, e você tem que entrar. E aí eu falei, pelo que ela tá falando aqui, você tem que entrar e passar os seus dados, porque a voz fica falando, não, você entra nesse link que está aqui embaixo. E, e mando que, você, que um atendente já vai te atender e você passa os seus dados para ele, ele vai ver se você tem direito a esse saque. Aí eu falei assim para minha mãe: assim, eu falei, mãe, imagina, vamos imaginar agora aqui, friamente calculado. Imagina que só a galera aqui de casa tem direito a isso. Então já vai 30 mil para a Cleide, 30 mil para mim, 30 mil para o Kaique, 30 mil para a senhora, 30 mil para o meu pai. E agora que o Jamal está dando um trampo, 30 mil para ele. Tá vendo onde isso não casa? <laughs> tá vendo <onde> isso não não. <laughs> Aí a minha mãe, mas como pode? Será que eles não, mas se fosse se isso, fosse mentira mesmo, Alessandro, eles estariam processando esses caras. Eu falei: "Mas mãe, não é só um cara, são vários". Eu falei assim, ó: "Olha o perfil da pessoa que tá postando". Aí eu falei: eu vou clicar no perfil para a senhora ver". Aí tinha lá quatro seguidores. três seguidores. E eu falei assim, ó, tem uns perfis, essa foto aqui mas é só uma foto aleatória de uma mulher com cara de executiva e um nome. E tinha outros perfis que nem isso fazia, era tipo um emoji. Porque assim, era, era, era o golpista preguiçoso, tá ligado? Que ele uhum. falava, assim, ah, vou criar um monte mesmo e... Quem caiu, caiu. Quem caiu, caiu. Aí eu olhando aquilo ali, falando pra minha mãe, falei, mãe, ela falou, mas como pode eles pegar a voz do cara? Aí eu peguei e falei assim, dá, me dá dois minutos aí que eu vou, eu vou mostrar um negócio pra senhora. Eu entrei no... Digitei lá, ó, voz do Silvio Santos, porque agora tá tão fácil isso que você não precisa nem procurar direito. Nossa. Voz do Silvio Santos, entrei num site, tinha a voz de um monte de gente, peguei, e botei lá, ó: Olá, dona Juliette, tudo bom com a senhora? Espero que a senhora esteja se recuperando. Ah, e aliás, o seu filho é um cara maravilhoso, ele é muito legal mesmo, eu gosto muito dele. Falei assim, ó, dá, me dá dois minutos aí, ó: deu dois minutos, o negócio renderizou, eu falei, deu play, era o Silvio Santos falando isso que eu acabei de falar. É. Eu falei assim, olha que a, a voz dele tá meio robótica, mano. Porque se você perde um aqui para editar, fazer bonitinho, que a senhora jura que é o Silvio Santos. Eu falei assim, e se eu pegar qualquer imagem aleatória do Silvio Santos falando alguma mensagem, falando alguma coisa pra câmera, e botar esse áudio, a senhora jura que é ele falando. É. Mas é isso aí. Entendeu, mesmo. mano? Eu, eu, eu fiquei olhando assim, falando, caralho, mano, imagina o tanto de gente que tá caindo. Fala Cai. Cai. Manda, no do carreto lá, que tava tá falando. É, o, do, o Kaique estava contando aqui um golpe do, do Carreto. O golpe do Carreto é o quê? Você vai lá no Marketplace do Facebook e escreve lá, sei lá, um sofá para doação. Sofá para doação, quem quiser pegar esse sofá. E a pessoa entra em contato e fala, pô, tô precisando desse sofá, onde que é? Ele fala, ó, oh, tem um, um, um rapaz aqui que entrega o sofá. Se você quiser, ele entrega para você. Ah, que legal. Quanto ele cobra? Ele falou, ah, não sei, passa o seu endereço aí. Passa o um seu endereço e tal, pergunta. Ah, ele cobra 100 reais. Ah, baratinho, então vou, vou pagar. Posso pagar ele traz aqui? Pode. Aí o cara vai lá, paga, deposita no pixel 100 reais e o cara já bloqueia o cara. Sério, do nada, do Neide? Mas do Neide, como é que você vai dar 100 reais pra uma pessoa? Você merece. Você conheceu vida. Você merece tomar esse bloco, você merece perder esse 100, na boa. Em vez de falar assim, irmão, qual que é o seu endereço aí? Ah, endereço tal, beleza, vou mandar aí aí. Ah, mas se eu tenho um cara aqui que pega. Não, não esquenta, não, eu vou mandar lá lá Move aí. É. Aliado, vou mandar tá lá lá um move. O cara vai falar, ah, esse daí não vai cair. Aí ele vai lá e não te responde mais. Eu comprei. Ah. Eu, as cadeiras de casa daquela mesa. Eu comprei a mesa e as cadeiras de casa. Foi nesse esquema. A pessoa eu tava já vendendo e tal. Todo mundo já. E eu falei assim, mano, onde é que tá isso daí? Tá em tal lugar. Quando o cara chegou lá, eu fiz o Pix. Aliado, tá já, já carregou, carreguei. Fiz o Pix. Pronto. É lá, que o Pix hoje, hoje é tão rápido, é. né? Que as pessoas usam desse recurso. Então, tá gravando ainda, né? Uhum. Então vamos puxar o fechamento desse corte. Então né? ó, vamos vamos ficar, é, ligeiro, ficar ligeiro, vamos, vamos né? ficar ligeiro que golpes, mano, é o que não falta. É verdade. Tá ligado? Golpes agora é o que não falta. Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto, é nós. É você quer ver um golpe que todo mundo cai, todo mundo todo mundo assim, né? Todo mundo que não tem uma autoestima da hora cai nesse golpe que é o golpe da, da do cara legal ou da pessoa legal. Então por exemplo, você tá lá, mulher, vamos pegar aqui alguém do, do, do canal aqui, ó. Tá o, o Denis, Denis Martinez Denis Martinez está aqui no canal. Aí é, entra lá. A, a, a moça. Juliana. O Denis foi lá e postou uma foto. Do nada ele vê que a, que a, que a Juliana está seguindo ele. Irmão, quem é essa Juliana? Nunca ouvi falar dessa Juliana. Quando então, ele entra no perfil da Juliana, tá a Juliana lá, Juliana, em várias fotos assim, interações, outros perfis falando com Juliana e tal. E eles perguntando quem é a Juliana. E tá lá, não, não tá a Juliana pelada. Não tá a Juliana de biquíni. Não, muito pelo contrário. Tá a Juliana estudando, mas com uma peitiuquinha aparecendo aqui, ó, estudando. Tá a Juliana no novo emprego. Tá a Juliana descendo no elevador, tirando uma fotinha aqui, comportada. A Juliana tá comportada. Uhum. Teta, bunda, Juliana tem tudo. Entendeu? Aí o Martins olha para ela assim e fala: pô, que mina da hora, né? Aí daqui a pouco o Martins vai lá e uma foto. Aí a Juliana curte. Oi! Tudo bom? Tal. Tá. E aí a gente começa o Martínez com a Juliana e conversa, e conversa, e conversa. E tal. E aí conversa. Um belo dia a Juliana fala assim: nossa, tô, tô pensando em não sei o quê. Ó, sei... ah, ó o Denis, o Dennis falando aqui, ó. Uma mina assim me adicionou no Discord e eu recusei, ó. a ele, ó. Isso ele fala agora, porque eu aposto que recusou depois de um mês de conversa. É. Tá ligado? Só recusou quando ela pediu o Pix, o Pix patriota pra ele. Aí ele recusou. <laughs> Mas ela ia é... na manifestação e pediu um pix, né? Se o Denis, se o Denis tá ligeiro, o Denis tá ligeiro, ele não cai em conversinha. Se o Denis tá moscando, por quê? Porque não, não tem nada que mostrou para ele é uma golpista e tal, porque é uma moça trabalhando, é uma moça tomando um café, é uma moça isso, não, entendeu? Não é não é aquela coisa do oi, oi, Denis, eu quero chupar você, mas me manda um pix antes pra eu ir até aí. Não é isso, não, é uma moça, é uma moça bonitinha, com uma conversa do dia a dia, ouvindo o Denis... Entendeu? A mesma coisa com a mulher. Aparece um cara do nada, entendeu? Não é um cara nem bonitão demais, nem feio demais. O cara ali, ó, na média, trabalhador e tal. Nossa, eu sou tão nisso. E se ouve a pessoa, e ouve a mulher. E mulher adora falar. Mulher adora falar. Ai, ah, porque, é meu... ah, porque eu não aguento mais a Juliana do meu trabalho, que ela não para de falar do Denis. Entendeu? E, a Julia, e o cara tá lá, não, mas eu, é isso, você tem que estar paciência e tal. E ela fica assim, nossa, esse cara é tão legal. Aí ele fala assim, nossa, eu queria tanto te ver, entendeu? Aí no dado ela fala, ah, eu não sei, mas eu não posso ir agora porque eu tô trabalhando. Você tá onde? Eu tô em Brasília, resolvendo uma coisa pro deputado. Aí pega um deputado que tá fazendo alguma coisa ele fala, não, eu trabalho pra esse deputado, mete uma foto falsa. Mó boi de fazer também hoje em dia. Ah, eu sou segurança do Palumbo. Entendeu? Mas como você pode provar? Tá aí o Palumbo aqui, um dia que ele trombou o Palumbo na rua E falou, Palumbo, posso tirar uma foto contigo? Aí ela já bota uma fé Ah, ele é patriota Nossa, ele é tão legal e não sei o que Daqui a pouco o cara fala assim, pô, queria tanto ir Ver você, mas eu não consigo agora Porque eu tô resolvendo aqui umas pendências Mas, ó, você não pode me ajudar? Eu vi que você acabou de receber o seu FGTS Que você tava falando Quanto você precisa? Ah, oito mil mas se você puder mandar 10 pra ficar redondo, o que, que a moça faz? Ela manda. Eu conheço alguém que deu um golpe assim. É? Quem? Eu? Que golpe que eu dei assim? <laughs> você me enrolou desse jeito pra eu casar com você. Mas você era pobre, filha. Ah, não sei o quê, seu trabalho. Você falou exatamente o que você falou. Eu só tô aqui, ó. Você tem carteira registrada? Eu perguntei pra eu você. Eu tinha um FGTS de um FGTS? oito anos de trabalho. Eu acho que eu andei é, soltando isso pra você em alguma conversa. Já. É louco esse bagulho porque assim, mano, se você, se você tá meio fraco de, de emocionalmente, malandro, você cai fácil, velho. Você eu cai acho, fácil Eu acho nessa que as daí. pessoas caem, Alessandro, hum. não é nem por isso, é porque é um pouquinho de verdade, é um pouquinho de mentira. É um isso. pouquinho do que podia acontecer uh -huh. versus a pessoa te enganando, por isso que cai, é, entendeu? Isso, ah, vou, vai colocar uma doação, ele vai lá e põe um frete falso. Ah, é uma menina que poderia te procurar. Que a, começou a acontecer mesmo. As pessoas começaram a se achar nas redes sociais, é. a curtir mais aí dentro de algo que já acontece. Os caras inventam esse golpe, entendeu? Então tá todo mundo meio, meio sem saber se é verdade ou se é mentira. Daqui a pouco a gente vai acreditar só no que a gente tá vendo, né? Porque o que é online que veio para facilitar, os caras usam de, ah, de forma errada. Ah, como é o nome dela aqui, ó. Cadê, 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 cadê? A Juliana Berce tá falando aqui, a gente sabe que você pegou o acerto da Cleide, né? Sim, ó, ele pegou meu acerto. <laughs> ele ficou só esperando. É que eu não era registrado, eu é, tava de olho no FGTS da Ele Clay. tava de olho. Eu, eu acho que em algum momento eu devo ter falado, ah, eu tenho oito anos de empresa. Eu sei, eu sei que esses ele golpes. Ele fez os cálculos e pronto. Esses golpes aí, mano, são, são os mais doídos, tá ligado? Esses golpes. É. Por quê? Porque a pessoa. Aquela, aquela pessoa com quem você tá conversando, ela passa a ser alguém parte de você, mano. A parte, parte do seu dia a dia. Você quer conversar com ela, tá ligado? Se o cara for bom mesmo, mano, ele ainda consegue fazer essa mulher ainda gozar ainda pelo, pelo teclado, tá ligado? vai falando umas paradas na, no, no ouvido dela e fala assim, toca aí que eu quero ver se você tem a mãe mesmo, pronto, daqui a pouco. A Sim. mulher faz um disc aí lá, o homem vai lá e descasca a banana, ele fala, nossa, é como se ela estivesse aqui, é, como, é, é a mão dele e ele está lá, e ela fala, não, porque eu faria isso, eu faria aquilo, eu faria aquilo outro, e, ela fala, e ele fala, não, é como se ela estivesse aqui, e ela fala, não, nah, é como se ele estivesse, não vejo a hora da gente ficar junto, Aí ele fala assim, pô, mas pra eu ficar perto de você, pra gente ter essa sensação, porque eu, eu, tô, eu tô cheio de saudade. de Saudade, o cara nem conhece a mulher ainda. Ele manda, eu tô cheio de saudade. Entendeu? E aí ele fala assim, pô, mas o, o que impede a gente de ficar junto é essa dívida que eu tenho aqui com os agiotas. Porque é. esses agiotas estão tentando me matar. E aí a pessoa do outro lado ouve o quê? Cara, eu vou perder o homem da minha vida. Cara, eu vou perder a mulher da minha vida por causa dos agiotas. E você nem se pergunta, aonde existem agiotas hoje em dia? Que é a pergunta que você deveria se fazer, né, amor? Onde estão os agiotas? Os agiotas estão aí, em <laughs> qualquer lugar que você vai, tem uma financeira te oferecendo dinheiro é, para negativados. Para negativados. Então, como os agiotas ainda existem? Você... Oh, a Regina tá perguntando: como é que você sabe tantos detalhes? Assim. Eu sou jornalista. Eu, eu investigo, eu sou jornalista investigativo, entendeu? Eu estou fazendo faculdade, e é isso. Falar em faculdade hoje eu tenho que estudar. Prometo que eu vou passar pelo menos meia hora estudando hoje. <laughs> Depois eu ia. Pa... Aqui não dá mais tempo, mas amanhã <laughs> eu vou passar para vocês um vídeo que eu achei, que o cara fala que a gente também tem. Tem que tomar cuidado com indicações. Que ele fala que levou é. um golpe com indicação. Esse então é. É, aí eu vou mandar para você, aí amanhã a gente faz aqui pra gente falar. Assim, apesar da gente estar tá sempre nas redes sociais vendo, eu fico surpresa com a evolução dos golpes. Porque, tipo assim, quando você acha que sabe de uma coisa, vem outra fala outra coisa, tá todo mundo, os caras se reinventando a todo uhum. momento. Mas é isso, Alessandro. Eu acho que já dá pra gente se despedir. Vamos ver se tem superchat aí. O senhor lembra por que a levou um golpe? do de qual ah lado porque da enjei quem foi o cara pai quem foi o eu, cara como sempre fala aí pai o golpe, o golpe da da, da lá quem quem que avisou eu Porque eu sou malandro né filho Ai, Guilherme malandro. mesmo mandou aqui ó teoria da piscina do negão usou até no eu sou seu pai essa teoria é do caralho velho isso aqui isso aqui é outra aqui é, é jornalista só eu vou colocar isso na minha bio sabia jornalista jornalista <laughs> é que nem o finha uma o o Mafinha, deixa eu dar uma parada para vocês Antes de encerrar o programa de hoje O Mafinha é o, o... como é o nome daquele humorista? O... o dinê o Marcelo Adnet falou umas Groselhas e o Mafinha respondeu ele Do tipo assim, pô mano Você tá aí traindo suas mulheres na rua E tal, e depois fica pagando de feminista, adivinha Quem compartilhou esse bagulho do Mafinha Quem, quem, pai? A, a, a ex-nora do Lula Tá ligado? A mulher que acusou o filho do Lula de ter dado uns catiripapos nela. E quando eu vi aquilo. Quando eu vi aquilo, eu falei assim, Mafinha, você viu isso? Você tem noção do. do, do... Você tem noção de que antes você era só uma pulguinha no cachorro e agora você é o, é o puro. Tá ligado? Você é o puro dementador em cima do cachorro e todo mundo tá te vendo agora. Tá melhor ele já começou a virar LGBT já. Ah, não, já eu... começar a liberar o Butico, e Porque foi... se ele ficar usando a bandeira sem selo, vai. E foi ver. o que eu pensei, porque eu pensei assim. Eu falei, mano, eu aposto e ganho é... que ela só compartilhou ele porque viu a bandeira. por causa da bandeira LGBT que ele carrega no, no, no nome dele no Twitter. E eu olhei aquilo e falei, caralho, mafinha, você, você tá na página do Instagram da ex-nora do Lula que está acusando o filho do Lula. De ter dado uns papo nela. Se prepara, porque agora, filho, tô, tô, você virou Agora, algo. agora tu virou. Agora o sniper tá te vendo. Até agora você desviou do sniper. <risos> agora. <risos> Teve um cara que uma vez perguntou para mim. Perguntou assim para mim. Eu não lembro se foi o Douglas. Eu tenho quase certeza que foi o Douglas que perguntou isso para mim. Ou foi o Douglas ou foi um outro mano que eu convidei na, na época do Agora em Manchete. Ele olhou para mim e falou assim: Pegão, esse cara é gay mesmo? eu falei, quem? O mafinha. Aí foi o Douglas mesmo. Foi Douglas. Foi o Douglas que perguntou para mim. falou, negão, esse cara é gay mesmo? Aí eu, quem? Aí ele, o mafinha. Porque ele não parece, tá ligado? Aí a, a Sté quase caiu no chão de tanto dar risada. <laughs> a Sté, da onde você tirou isso? <laughs> Aí ele falou, ué, na bio dele ele usa a bandeira dos LGBT. Eu achei que ele era. <laughs> Ei, hey, Mafinha doida. Eu falei, caralho, Mafinha, você é filha da puta mesmo, hein, mano? <risos> <risos> Ai, meu Deus. Gente, vamos encerrando essa live por aqui. Eu quero agradecer a todos vocês aí por mais um dia aqui com a gente. Quero te pedir aí que, por favor, também venham nos assistir amanhã às duas horas da tarde. Ó, tem vídeo 6 horas da manhã. 6 horas da manhã. Eu estou ao vivo. Enquanto você está se arrumando para ir trabalhar, eu estou ao vivaço lá nos comentários, subindo o primeiro vídeo lá, e a gente conversando igual vocês fazem no ao vivo aqui. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É, é nóis.